Bom dia a todos. Estamos aqui iniciando mais um debate Fundap e hoje o tema é crise, política fiscal e política econômica. Mas antes eu queria agradecer aqui a presença da nossa mesa, em, espe em especial ninguém, porque eu vou agradecer a todos. Mas é o doutor Fabrício Oliveira está aqui. Teve a honra de ser meu orientador de tese, por isso devo muito a ele na minha carreira profissional. Doutor Zé Roberto Afonso, também amigo de muitos anos. Na verdade, até tem uma importância fundamental até na minha estada na FUNDAP, né? porque ele que me deu a primeira ideia de vir para cá e fez os primeiros contatos. É o dr. Júlio Sérgio que também é nosso professor amigo colaborador e trabalha aqui no FUNAP com a gente há muito tempo e finalmente o professor Beluso, que já foi fundador quase fundador aqui dessa instituição me falava aqui que há algum tempo não mas é para não falar que foi o número um né Se não. falando do número um eu, eu, eu deprecia é, e, e aqui estava contando que não vinha aqui há muito tempo, e aí ficou muito grato e muito lisonjeado da, da presença dele aqui conosco. Bom, o tema é crise fiscal a, a crise, a política fiscal e a política econômica. E espero que a gente consiga aqui fazer um debate que vá além dos lugares comuns além das visões de uma pré-concepção absoluta. E aí, no fundo, até ponderar com vocês que a crise, que é uma crise tanto econômica quanto do ponto de vista das ideias e das concepções, ela é até muito mais profunda do que a gente pode imaginar, né? porque mesmo na heterodoxia, a gente hoje se pergunta se é essa heterodoxia que ela deve ser conduzida. Ressalto aqui a presença do nosso senador Luísio Muito obrigado. E então, nesse momento de, de crise, né, é óbvio que a crise é um momento importante para a reflexão e que onde as preconcepções são questionadas. Mas nesse momento a gente está, eu acho que, num, numa situação ainda mais ímpar, né? mesmo as políticas de compensatórias elas estão sob judice, se elas efetivamente são o caminho e a forma, se elas têm o formato necessário para que elas consigam conduzir a gente uma situação de não crise, uma situação razoável, uma situação de navegar razoavelmente pela crise. Então acho que acho que nosso nosso campo aqui de, de discussões aqui do debate debates fundap sempre foi interessante porque acho que a gente consegue discutir num nível interessante e reduzindo os atritos e a, as preconcepções que nos levam a nada né porque um debate onde as pessoas entram armadas para defender só os seus pontos de vista não é o debate né é uma briga de posições acho que a gente tem conseguido aqui no debate fundap em vários momentos uma relação interessante de debate de avançar no conhecimento de avançar numa eh, reformulação das nossas concepções ou numa num caminho que pelo menos balize as políticas eh, públicas né? em geral os nossos debates so são sobre políticas públicas e que nos levem a conseguir melhorar as condições de realização dessas políticas e de movimento do próprio Estado. Então, eu vou passar aqui primeiro a palavra aqui para o José Roberto, fazer uma exposição, depois o Fabrício vai fazer outra, e depois teremos aí os debatedores, Torbeluso e o Julinho, para a gente dar o curso ao debate. Obrigado. É, obrigado, Beazoto. Queria... É, agradecer a oportunidade que o Biasotto está dando de a gente participar aqui desse debate. É, eu e o Fabrício a gente estávamos conversando, tamo, cada um de nós lançando é, um livro que envolve né, política econômica e daí que surgiu o convite do Biasotto de a gente tentar trazer aqui as, ref as reflexões que a gente colocou no livro, cada um né, no seu livro. Mas acho que o mais importante é o, o debate, seja pela mesa que a gente tem porque, obviamente os expositores aqui são menos relevantes do que os debatedores e seja pela plateia a gente tem de senadora vários professores e colegas nossos eu acho que isso tudo é, certamente pode e deve enriquecer o debate que eu pessoalmente no minha modesta opinião eu acho que, sobretudo em torno desses assuntos de política fiscal e política econômica no Brasil eu acho que a gente debate pouco e acho que até que produz pouco estava conversando na né, Beluso –, é, relativamente, em particular, é o que está acontecendo lá fora, que está com uma produção intensa, é, é, a gente até que tem um pouco mais de contato, temos dificuldade até de, de acompanhar, não só o que está se produzindo, como que está se mudando, né, é, ao meu ver, de paradigmas, seja na formulação teórica, seja mesmo na condição, é, tanto na formulação de, e, quanto na execução de, da política fiscal. É, eu, tinha combinado com o Biasotto, me reservaria que falar rapidamente um pouco mais sobre o livro, voltar ao passado. E eu acho que, no, no, é, por incrível que pareça, na minha opinião pessoal, quando a gente vai. que O foco do meu trabalho foi o Keynes. Quando a gente vai estudar o passado, eu acho que a gente vê muitos elementos é, do presente. É, no, é, nesse livro, o, o trabalho que eu fiz, a minha proposta, inclusive, não é trazer. É o contrário do que alguns autores fizeram recentemente. Não é trazer o Keynes para hoje. E sim, eu diria, nós voltarmos ao passado, nós voltarmos a, é, ao contexto é, em que o Kennedy é, fez as suas reflexões e, dali, tentar interpretar um pouco mais. Em particular, porque, ao meu ver, há uma. É, eu acho que não sei exatamente qual é o termo que eu utilizaria, é, que é um mito de, no Brasil é, ultimamente, dos uns 30 anos, 40 anos para cá, se. É, passou-se a traduzir política econômica keynesiana como se fosse só política fiscal e em particular se fosse uma como se o Keynes fosse um defensor da gastança do é, de déficits públicos elevados e persistentes e, e aí já dando a minha opinião pessoal quando a gente vai lá e olha não é bem assim é, eu esqueci de registrar aqui é, rap rapidamente que o esse livro na verdade é um é uma extração da minha tese é, de doutorado que tive a oportunidade de fazer na unicamp e orientado aqui pelo professor Júlio certamente os defeitos que tem são meus e as virtudes é, são dele e, e até nesse trabalho que a gente teve e que para mim voltar aos bancos da academia acho que foi que está no no dia a dia na militância parar para, para estudar tive aula aqui com com o Fred foi, foi Bom, com o Fred a gente não pode dar só a gente aprende se divertida né? é, foi muito bom e, e eu gost, e, e, e em particular gostei muito trabalhar voltar a trabalhar com Keynes, porque eu acho que ele é um autor que é um autor complexo né? é, tem várias circunstâncias mas em, par, em particular eu acho que era é alguém que tinha por trás de si, a ideia da criatividade, né, da importância da criatividade. E, por isso, até que é, tinha colocado na abertura lá da tese, pensado essa, aqui usei em português para não colocar em inglês, essa expressão que ele destacava como pensamento original, como algo é, que sempre começa na, na cabeça da gente como um monstro cinzento, felpudo e peludo, só depois que a gente... O uso preciso da linguagem, que você consegue desenvolver e extrair melhor esse pensamento. Eu tinha que falar isso sempre para o Julinho, quando ele criticava: ah, você está escrevendo, aí não dá para entender. Aí eu falava assim: não, eu estou seguindo a orientação do Keynes, da conversão meio peludo, se preocupa que depois a gente vai arredondar. E, e aí o arredondamento a gente chegou é, um pouco aí nesse trabalho, né, que, é, que é o livro, até que está aqui à venda. É, eu. Para ser sincero, não acho que seja um livro sobre, é, não é exatamente um livro sobre teoria, nem estou tratando em si da teoria do Keynes, nem formulando uma teoria nova. Eu diria até que é uma história do pensamento é, fi, fis, fiscalista, se a gente pode dizer assim, do Keynes. Eu procurei é, ler os originais. Tem pouca coisa, na minha opinião pessoal, na teoria geral. O professor Belusa, o professor Julinho, vão poder explorar mais isso e o que eu trabalhei e aonde você vai encontrar mais reflexões do Keynes é nas obras completas especialmente no volume 27 que trata do período dele do, do, de 1940 para frente. É, envolve várias discussões que eu vou colocar aqui rapidamente e eu acho que são extremamente ricas e inclusive é, atuais. Procurei evitar a leitura, digamos, dos keynesianos, restringindo mais aos biógrafos ou ao que, na minha modesta opinião, né, são mais próximos dele, como o Minsky e o Kregel. Mesmo assim, usei marginalmente né, no, no, no trabalho. O, a proposta, como já tinha colocado aqui, era fazer uma espécie de volta ao Keynes. O trabalho está dividido, é simples, dividido em três partes. Um pouco a questão do enfrentamento da crise primeira parte a segunda é, questão das oscilações econômicas e terceira algumas reflexões rápidas é, do pós-Keynes nesse primeiro capítulo eu tomei a liberdade de chamar de guerra econômica que é, um ponto até que eu já antecipo aqui acho que assim claramente o, o, o Keynes ao contrário das simplificações que fizeram dele ele não adotava uma receita única para toda e qualquer situação. Claro, é, claramente, assim, num contexto, você tem que ter determinada política fiscal, principalmente no contexto da Grande Depressão. Belloso, o Juninho, muito Grande Depressão, eu coloquei como guerra, como crise, quando você perde as convenções. E ali ele defendia: olha, você tem que aumentar o gasto público, seja qual for o gasto, se for possível com o investimento, é melhor. Tem que aumentar gasto com endividamento. Eu acho que até para mim. A questão chave dele na crise era, menos até o gasto, ele queria dívida pública. Depois a gente conversa assim. E, e isso num contexto da crise. No contexto é, normal da economia, que oscila, né, que vai em ciclos, ele defendia é, o, outras posições. Aliás, num debate recente, né, não consigo deixar de, de lembrar e registrar, que o professor Delfim nos corrigiu e falou assim, não, mais do que natural que ele tivesse posições diferentes... Porque, afinal, ele não era economista normal, como os de hoje em dia, que você constrói uma solução única, é, correta, mas com base em premissas que nem sempre as premissas se aplicam. Entendeu? O mundo mudou, mundo mudava e o Keynes mudava é, conforme o mundo. Porque, na verdade, assim, conforme as questões que você tem que enfrentar, você tem respostas diferentes para questões Diferentes. Na, nessa passagem da crise, passa muito rápido aqui, estou correndo aqui é, no tempo, quer dizer, não vou entrar o que é que causa a crise, acho que isso está bem exposto, explorado em vários trabalhos, mas a ideia é assim: quando você quebra a convenção, quando você não sabe o que é mais né, o seu futuro, quando não só você para de investir, como você para também, até mesmo, de vai começa a reduzir a sua produção com medo do que vem pela frente confesso que aí a gente quando vê o Keynes acho que assim lembra muito mais até mais psicologia do que a economia é, claramente né ele vai fugir da economia clássica eu até esqueci de registrar aqui que ele né, é um cara do sistema um cara é, formado naquela economia clássica e ele tem que escrever e romper com a com aquela escola aonde que ele né, se formou então é algo e, e precisa ser ouvido por eles então é algo complexo e eu acho que isso também ajuda a explicar por que a, a, liter, a linguagem dele é, é uma linguagem é, algo meio é, confuso aliás eu gostei muito da citação do Rischman que dizia que o Keynes ele tinha que ser contra-intuitivo ele tinha que escrever o senso comum com... Com acrescentando algum paradoxo, até para. É, ou, ou conseguir escrever dentro da escola dele, ou, pelo menos na minha leitura pessoal, conseguir ser entendido, que eu acho que ainda é um vício que a gente tem um pouco na economia, que se você escreve de uma forma simples, você não está fazendo uma economia, você não está sendo acadêmico. Você precisa é, rebuscar. Né? Eu acho até que o comentário do Richmond era menos na questão de forma e mais na questão de, de conteúdo. Quer dizer, na, na quebrada as convenções, quer dizer, o, o Keynes vem, coloquei assim, três citações rápidas, e, e coloca assim, olha, você tem que vir com o Estado, é, tem que aumentar o gasto público, sobretudo para segurar a demanda. Aliás, faz, como a gente estava falando muito de futebol aqui, antes de, de começar o, aqui o nosso debate, eu diria assim, o, o gasto público para o Keynes é o homem da defesa, não é o ataque. Ele jamais achou que você ia resolver a crise via gasto público. que ele está dizendo assim: olha, precisa entrar, o governo precisa entrar gastando para parar de cair, para parar de, né, de, de, de tomar gol, é jogar na defensiva. E nessa hora ele coloca: olha, na falta de qualquer coisa, você faz qualquer coisa até cavar buracos, que acho que é uma expressão que daí deu margem a muita gente dizer assim: não, então ele ficava defendendo uma gastança. Aliás, até aqui não, não ficou ali, no, nas reticências, ele diz assim, na falta de coisa mais útil para fazer, você até contrata alguém para cavar um buraco de um dia e, no outro dia, contrata outro para tapar o buraco. Mas isso é na falta de, de, de coisa mais útil. É, e esse ponto fica claro né, em outras é, passagens, onde ele fica, começa a se aproximar um pouco da discussão de investimento, que, na minha opinião, ele sempre preferia, se você pudesse fazer essa expansão via investimento. Agora, o chave, para mim, no contexto, de novo, volto da crise, da ruptura das convenções, é que ele queria aumentar o gasto contra aumento de endividamento público. Eu até acho, assim, quando a gente relendo, que a preocupação dele, isso no Minsk vai ficar mais claro do que no Keynes, é, mas quando você começa a ler detalhes, uma nota de rodapé que tem na teoria geral, em particular um apêndice que tinha na teoria geral, publicado em português, a primeira versão dos Economistas. Depois, é, eu já nem me lembro, acho que era 83, lá nos anos é, tá ali, 83. Tinha o apêndice que some é, nas edições mais recentes. E nesse apêndice, para mim, ele é claro, o apêndice é até meio. Ele está fazendo uma coisa quase que estatística. Ele fala assim: ó, vamos analisar qual é a composição da formação bruta de capital fixo nos Estados Unidos. Pega lá os dados de, do Kuznets, começa a comentar o, formação bruta pelas empresas, pelas famílias. E quando chega no governo, ele fala assim: o que, que os governos gastam com construção? Aí eu falo assim: olha, esse lado é de construção aí é o menos relevante. O que importa é aumento da dívida. Até chega e diz: olha, tira o. o o que é o gasto público com construção e ele mesmo coloca na tabela o que é o aumento da dívida líquida que aconteceu naquele período e até traduzi aí algumas tabelas mais aqui era para situar também que a gente tem que lembrar o seguinte o estado era muito pequeno nessa naquela época então quando ele está falando inclusive de aumentar investimento é, acho que no, nós estamos falando de, de um estado que estava investindo aí na casa Abaixo de 2% do PIB. Bom, tem algum hoje aqui mais recente que também não consegue nem chegar a esses 2%, e vai e, e, e consegue subir para 3%, 4%. Né? No caso aqui, ele só está falando dos Estados Unidos. Mas o que ele queria era o aumento do endividamento, na meu ver, para dar saída para o quê? Para a liquidez privada. Quando o setor privado não confia mais é, nas outras empresas, não confia nos bancos, quando os bancos não confiam nos bancos. E, vou, e, e para você evitar a, defla, a depressão com né, a de, deflação e ele vai dizer assim, não, o estado tem que aparecer aqui oferecendo uma porta de, de saída e para isso que ele queria é, endividamento. Aliás ele nessa passagem também na apêndice, ele chega a dizer claramente olha não adianta aumentar o investimento por conta de recursos fiscais próprios quer dizer, Ele queria aumentar a dívida. É, o grande problema que eu vejo minha modesta opinião aí pessoal nessa fase volta assistindo estamos falando da guerra econômica da crise da Grande Depressão seja qual for o nome é a operação de desembarque qual é a hora de sair que aliás acho que é um pouco o debate que a gente está aqui ao meu ver o Keynes ele deixa muito claro por que que tem que entrar quando tem que entrar mas não deixa claro qual é a hora de sair eu, é, não tenho dúvida que ele fala assim, não quando a economia voltou a funcionar normalmente quando né, as finanças, inclusive privadas, você, as empresas começam, podem voltam a ter plano de investimento, o Estado pode retrair. Isso aí fala claramente agora não não dá, vamos dizer assim a receita do bolo, qual é a hora que você tem que fazer é, o recuo, é, mas aí quando a gente até vai vendo alguns os Kiddell, que alguns biógrafos ainda chegam até a colocar assim não, o Keynes até diz, você entra, mas você tem que acertar o time porque é uma certa ironia, ou até, o que eu diria até a expressão que depois a gente explorou na tese, assim, o remédio vira veneno, seja, você quer mais dívida no auge da crise, como eu não acredito no setor privado, eu quero emprestar para o governo. Mas eu emprestei tanto para o governo que aí tem uma hora que eu começo a desconfiar da capacidade desse governo honrar a dívida. Então, assim, a insolvência que você via... O risco de insolvência que você via no setor privado no início da crise, você pode passar a ver no setor público. Agora, acertar essa saída para mim é o grande problema. Não vou me estender mais aqui, quem sabe Beloso e o Julinho contam e até dizem que eu errei, que eu não consigo ver. Eu achei que fica uma coisa esse assim, meio. Ah, voltou? E aí está tudo resolvido? O Estado recua? Bom, o segundo bloco é da paz econômica, o que você chama de paz econômica, acho é, que, basicamente, o, até o pós-teoria geral, o Keynes até diz assim, como eu tive uma grande crise, como eu evitei essa crise, ele passa a se refletir, é como... Perdão, como eu evitei... Depois que eu saí da crise, a grande questão que ele coloca é como... Que eu evito mergulhar de novo na crise. Então, é o final da teoria geral e, principalmente, acho que muitos dos trabalhos dele no pós-guerra. Isso envolve várias questões, algumas controvérsias, como, por exemplo, ele coloca no final da teoria geral a questão da socialização do investimento. Alguns interpretam que ele está defendendo a estatização da economia eu pessoalmente acho que não é por aí ele claramente o que ele diz é que o estado tem um papel de orientar a economia por vários instrumentos inclusive tributário já fala em seguida sobre a questão tributária e diz assim, olha a única chance de chegar perto do pleno emprego é se você tiver a socialização do investimento e não da produção alguns amigos nossos leem como que está defendendo investimento público investimento né, via estatais eu acho que até que pode ser, é, até pode ser o caminho, mas claramente longe de achar que o Keynes era um socialista, que era um capitalista nato, que ele estava ali preocupado em como salvar é, o capitalismo dele. Eu acho que outras passagens que tem nessa, nesse debate são muito ricos. Aí sim, mais para a política fiscal. Vou só destacar aqui três pontos. Acabei me estendendo mais, errei aqui no meu time. Primeira a questão tributária é até muito curioso. O, o Keynes defende, é, trata muito da tributação e diz claramente, é, ele viu a tributação como um instrumento de redistribuição de renda. Né? Defendia é, ardorosamente a tributação da renda, do patrimônio, das heranças, No teoria geral até fala na herança. Mais à frente, no debate com o Beveridge, chega até a formular um proposta, uma proposta de reforma tributária, que isso acho que nem aparece muito na literatura, a reforma abrangente, na verdade ele queria trocar o sistema tributário inglês, apresentou, todo mundo caiu de pau, aí ele falou assim, Bom, já que você está todo mundo reclamando, eu, é, eu, eu vou recuar e deixa aí a contribuição para o futuro, e nem insistiu na apresentação. Mas ele queria simplificar o sistema tributário, ter poucas bases, e naquele contexto, que é o outro seguinte, que é o da criação do Estado do Bem-Estar Social, é, é muito curioso, que acho que até muito ao contrário do que o pessoal fala, ele não se empolga com a previdência. O que ele se empolga é com a criação de seguro desemprego e com assistência social. Quase falta falar em Bolsa Família, porque ele diz assim: não, esses dois componentes ajudam a segurar a demanda, não tinha pensado. Esse debate na Inglaterra sobre a criação do welfare state lá deles. É, ele começa brigando com o Lord Beveridge e depois, no final, o, o, ele vira o grande aliado para conseguir a aprovação. E, e o que encanta ele é seguro-desemprego e assistência, nem tanto previdência social. E aqui ele faz o, a cola com a tributação, que ele diz, olha, não dá para financiar isso via salário, porque, senão, você tem que carregar demais na tributação do salário e vai dar problema, o custo salarial fica muito alto. Daí até que ele sai com a... Pro... Sai pensando, eu vou fazer uma reforma tributária, diversificar as fontes, e propõe, passando aqui para a última coisa, criar um orçamento exclusivo da segurança Social. Lá em 1940 e pouco, ele diz, não, separe isso tudo, vamos fazer um orçamento aí da segurança Até eu acho que assim, a leitura dele era um pouco mais de transparência, para ficar mais fácil ver o que é que está ali, e porque a lógica disso é diferente da lógica do orçamento normal. Uma coisa importante, e aí, para encerrar, ele defende a reforma orçamentária. que é, Eu confesso assim, que li vários trabalhos, fiquei um pouquinho confuso, mas o orçamento, naquela época da Inglaterra, cada vez está ficando mais claro para mim, inicialmente era um orçamento que você coloca... misturava tudo, não tinha divisão entre o que vai... Depois o Keynes vai inspirar a divisão entre gasto corrente e gasto de capital. Ele ficava toda hora falando em orçamento de capital, porque ele dizia assim, olha... Você tem que pensar o investimento, de uma, tem que ter uma lógica diferente do custeio. E, e aí que casa na discussão basicamente de déficit. Quer dizer, para custeio, para orçamento corrente, seja qual for o nome, ele claramente diz: olha, tem que ser equilibrado o tempo todo. E, o, e quando você tiver que fazer déficit, você faz no de capital. Por quê? Porque é um investimento que você entra e, e sai. Aí é o filme que, que todo mundo conhece. Aliás, a preferência do Keynes por investimento, quando a gente vai ler, você se sabe, ele parece mais engenheiro do que economista. Né? Ele dá muita muito destaque à questão do estoque físico, que ele diz: assim, não, isso aqui é um gasto que você faz e que fica é, para o futuro. Quando você, você poderia estimular a demanda por outras vias? É, volto. Né, numa economia, na oscilação normal da economia, não estamos falando lá, né, no auge é, da crise. E ele que Isso aqui vai te dar um, um retorno, ele coloca componente físico e financeiro. Algumas curiosidades que também relembram coisa recente, só as duas últimas, eu vou parar por aqui. Primeiro, ele diz assim: Olha, essa coisa de aumentar investimento, a gente enfrenta duas dificuldades. É, um, o investimento é muito descentralizado. Ele vai falar da, dos Estados Unidos, e para meu espanto, ele está dizendo assim, Mesmo na Inglaterra, o grosso do investimento fixo, quando tu fala em investimento fixo mesmo, é feito pelos governos locais. E aí ele fica assim, bom, aí, é, aliás, o, o Delphi até chega a comentar, eu acho, que nessa passagem ele meio que se encanta pela coisa alemã. Não, que lá é muito bom, o governo, o Hitler manda investir, o pessoal investe. E aqui você tem que botar o governo local, é, você tem a dificuldade de turbinar o governo local, fala do, dos Estados Unidos, que é muito descentralizado. E a, e a outra coisa que ele defende, você criar uma junta de, de investimento. Na verdade, aquilo com as minhas palavras, quase você assim, ter um banco de projetos de investimento, que você tem aquilo pronto, para que quando você tem um momento que precisa, é, a economia oscilou, tem que entrar em crise, fica mais fácil de você é, de, disparar e, esse investimento. Bom, é, isso aqui deu uma pincelada, acho que assim, mais. Geral, para mim, o mais importante é distinguir que momentos diferentes. O Keynes, acho que assim, está lidando, traça políticas, ou discorre sobre políticas fiscais. Em momentos diferentes, questões diferentes exigem respostas é, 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 diferentes. O pós keynes eu acho que é uma discussão aí que depois a gente pode voltar é, aqui todo no debate. Não há dúvidas que, assim, no meu ver, aliás. Né, um autor, é, o Bateman, ele acusa muito o outro, Buchanan e Wagner, que parte esses dois autores que, a partir de 1976, é, que teriam popularizado a ideia do Keynes como um intervencionista estatal permanente, como o cara que queria... Pode ter déficit o tempo todo, pode ter dívida o tempo todo, é, que não há é, é, problema nenhum. Eu acho que é um autor muito rico e muita coisa que ele coloca lá né, em 30, lá em 40, eu acho que ó, é, são lições que a gente pode extrair para o dia a dia, que né, não é perfeito, não resolveu é, é, tudo, de, deixou né, é, várias brechas, mas eu acho que tem muitas lições que a gente pode extrair para o nosso dia a dia e acho que a gente pode voltar aqui depois no debate. Agradeço. Aqui peço desculpa eu ter me estendido. Muito obrigado, muito obrigado, Zé Roberto. Só para ressaltar, assim, talvez a maior contribuição do trabalho do Keynes e dessa recuperação feita pelo Zé é a capacidade de olhar integradamente Estado e mercado e não na forma de oposição, como geralmente é. a gente tem uma espécie de vício de olhar o mercado versus o Estado, né? E no fundo, nos últimos 50 anos no mínimo, a, a, a integração entre os movimentos dos dois, né, quase como um movimento conjunto, é evidente. E para as nossas políticas, a gente continua analisando de maneira antagônica dois elementos que se que têm movimento e dinâmica composta, né, conjunta, é certamente um, um vício que a gente tem que é, Retirada a nossa avaliação. Passo a palavra agora ao professor Fabrício. para dar umas pinceladas aqui sobre política econômica. Bem rápido. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu também gostaria de agradecer ao Biasota a oportunidade de participar deste evento, também de fazer o lançamento... Não muito divulgado do livro da me Orientador é assim, Orientador é assim. E apesar de ter levantado bem cedo, eu gostaria de externar também a alegria de estar nessa casa. E grandes amigos, não é? muitas e boas recordações, dos idos das décadas de 80 e 90, é? principalmente, que nós é, participamos de vários trabalhos técnicos aqui. E também é a alegria de estar aqui na mesa com grandes amigos, professor Beluso, meu grande amigo, orientador de mestrado, doutorado, não é? irmão, professores aí, Júlio Sérgio, é? professor Beazuto também, Zé Roberto, grandes amigos, professor Fred. Não é? Isso é muito importante para a gente, é? de vez em quando, retomar estes contatos. A minha fala aqui ela vai se restringir a uma discussão breve de alguns pontos que têm me preocupado sobre a política econômica no Brasil. Eu acho que há alguns algumas questões aí que têm suscitado algumas divergências entre economistas, analistas sobre é, as perspectivas colocadas para a economia brasileira. Realmente há algumas coisas, questões paradoxais, não é? Quer dizer, o Brasil, neste momento, caminha para o pleno emprego com um baixo crescimento. Não é? A política econômica se modifica, o desenho da política econômica se modifica na margem, mas a atividade econômica não reage significativamente. É, então, são algumas questões que eu gostaria, aí neste pouco tempo que nós temos, aí, mais 15, 16 minutos, de levantar para poder fazer essa discussão. Claro que é. Algumas questões são um pouco provocativas. Não é? É, em 2009, aqui estivemos eu e o Zé Roberto, na crise do subprime, discutindo o, as perspectivas da economia brasileira diante dos efeitos da crise do subprime. Eu acho que uma conclusão que ficou bem clara naquele seminário, por sinal. Foi em outubro, dia 29, não é? acho que. É. Aniversário do Beluso, <laughs> seu aniversário, dia 29, suas <laughs> <Senhor> datas, <laughs> seu <Senhor> nascimento. <laughs> Mas é, o que ficou bem claro é que, diante dos estragos provocados pela crise do subprime, da riqueza financeira que foi não é, queimada, ou estava sendo queimada naquele período, a recuperação da economia mundial isso dá de uma forma muito lenta muito morna não é apesar dos pacotes é, bilionários trilionários é, fiscais e dos estímulos monetários que foram realizados pelo Fed pelo Banco Central Norte-Americano à época 2010 até um pouco é, é, em virtude do dos efeitos desse pacote, a economia mundial se recuperou não é, é, um pouco com esses anabolizantes que ali foram aplicados com a crise do subprime. Mas aquilo já em abril, maio, não é, é, já começou a ficar claro que a crise do subprime, na verdade, a contaminação não é, da economia europeia principalmente, ela era, tinha uma dimensão muito maior do que se previa. Naquele período, ainda em 2009. Na verdade, a crise do subprime ela desvelou os fortes desequilíbrios econômicos internos dos países da zona do, do euro, as desigualdades. Não é? É, o problema da, da fragilidade do sistema financeiro, é, é, manifestado aí, ou pelo menos expresso, principalmente na Espanha. E, inicialmente na Espanha e na Irlanda, não é? o inferno fiscal em que os países, na verdade, foram lançados na tentativa de salvar o capitalismo naquele período. E a crise da dívida soberana, na verdade, terminou sendo um prolongamento dessa, de toda essa contaminação. E hoje eu acho que não há nenhuma dúvida sobre a, a dimensão e as dificuldades de superação dessa crise diante dessas dificuldades enfrentadas pelo mundo atual. O relatório do Fórum Econômico Mundial, que foi recentemente divulgado, mostra uma visão bastante pessimista sobre as perspectivas colocadas para a economia mundial. Quer dizer, as taxas de crescimento do mundo, tanto para 2011, 2012 como 2013, elas foram reduzidas, a zona do euro, na verdade, Deve, segundo essas projeções, é, enfrentar ou pelo menos se defrontar com uma contração econômica ainda maior do que se previa há três meses. Não é? Os países desenvolvidos, de uma maneira geral, tiveram bem reduzidas suas perspectivas de crescimento, e mesmo o Brasil, que viu sua taxa de crescimento, pelo menos em termos de projeção, ser reduzida de 2,5% para 1,5% que ainda pode ser considerada, digamos, talvez uma visão muito otimista. Então, é, mesmo o economista-chefe do, do FMI, o Blanchard, um né, economista muito conhecido aí no nosso meio, ele já aposta, ou pelo menos aposta, que a crise econômica deve, pode perdurar, até por mais de 10 anos, né? ou seja, as perspectivas não são nada favoráveis, né? mesmo que os Estados Unidos consigam equacionar alguns dos seus problemas, o crescimento tem sido anêmico, o da zona do euro é um tanto quanto difícil. A China neste momento ela faz uma readequação do seu é, da sua estrutura produtiva, talvez dando maior ênfase. Ao mercado interno via consumo, porque ainda é muito reduzido nesse país. E tudo isso tem impacto obviamente, para o Brasil. É? Ou seja, cerca de 60% do PIB mundial é, é afetado seriamente pela crise. É, e são mercados em que o Brasil coloca suas exportações, aí ou depende das suas exportações, para colocar suas exportações e mais de 50%, então mesmo as perspectivas para o Brasil, se nós olharmos este quadro meio meio complicado externo, não são muito favoráveis. Então a minha grande negação que surge diante disso, obviamente, não não há tempo para fazer uma análise com profundidade dessa crise é que no Brasil é o, o que eu estranho fazendo alguns debates algumas discussões é que mesmo entre o meio de, no meio de alguns economistas e da população em geral mas mais nos meios governamentais parece que nós estamos um pouco imune aos efeitos dessa crise aqui ainda se continua falando em taxas de crescimento de quatro cinco por cento ao ano como se não fôssemos afetados por essa crise só recentemente Ministério da Fazenda e agora, mais recentemente, o Banco Central reduziram suas previsões de crescimento deste ano, o Banco Central, para cerca também de 1,5%. Até há pouco tempo era 2,5%, mas o Manteiga há algum tempo, ainda falava em possível crescimento de 4%. E perspectivas para os anos seguintes de 4, 5%. Eu me pergunto por que isso. Na verdade, Quer dizer, o argumento sempre utilizado pelo governo é que a economia brasileira possui ótimos fundamentos econômicos, que é dado aí por algumas condições fiscais, que a relação dívida PIB foi reduzida, o déficit, o superávit primário vem sendo já alcançado aí em torno de 3% do PIB, apesar da contabilidade criativa que tem sido realizada para poder... É, garantir a geração desse superávit primário. Este ano, talvez, não dê, deve chegar a 2,6% do PIB, mas as reservas externas estão em torno de 370 bilhões. São condições, sim, muito mais favoráveis que em períodos anteriores, que, de certa forma, coloca o Brasil um pouco, ou reduz o efeito contágio das crises externas. Tanto que o Brasil saiu relativamente bem dessa. É, então, do ponto de vista do governo, o primeiro seria, na verdade, os fundamentos econômicos apoiados nessas variáveis aí econômicas importantes. O segundo seria a expansão do consumo, né, que estaria sustentando a atividade econômica. A expansão do consumo, de fato, desde 2004, o consumo vem sendo o carro-chefe do crescimento. Não é? E isso devido muito à retomada do crescimento econômico, depois... De praticamente 25 anos não é, de estagnação da economia brasileira, não é, devido à retomada do crescimento econômico, especialmente depois de 2006, entre 2006 e 2010, nós tivemos um crescimento médio de 4%, o é, um forte aquecimento do mercado de trabalho. Eu acho que aí também algumas medidas governamentais foram importantes. De aumento do salário mínimo e aumento das transferências diretas de renda, que incentivaram, estimularam o consumo. Então, o consumo vem sendo é, o grande, ou pelo menos sustentando o crescimento da atividade econômica, ainda que a taxas decrescentes. Não é? Nos últimos anos, o consumo tem é, cada, contribuído mais, cada vez mais marginalmente para a expansão do consumo, porque isso, obviamente, tem limites. Então, eu estive há pouco tempo num simpósio de economia e havia um grande questionamento sobre isso. Se este modelo do consumo ele encontra limites? Claro que ele encontra limites. Os limites estão um pouco evidentes aí. Não é? É, em primeiro lugar, nós estamos caminhando agora para uma situação que, se não chega a ser, a ser de pleno emprego, agora, é por problemas sazonais no final do ano, a taxa de desemprego pode se aproximar de 4,5%, 4%, 4 medidas, medida pelo IBGE, mas temos aí um baixo crescimento. Mas não dá mais para incorporar muito é, ou expandir muito é, o mercado consumidor via o aumento do emprego, porque já estamos caminhando para o pleno emprego, né? digamos, pleno emprego entre aspas. Temos, por outro lado, o endividamento familiar, que tem crescido, não os níveis de inadimplência, mas mais importante em tudo isso é que estamos nos defrontando com uma capacidade de oferta que não anda, que não aumenta, pela ausência de investimentos privados. Então, a própria expansão do consumo vai encontrando estes limites na ausência de investimentos privados. Por quê? porque é uma crise de confiança e, o, e o, o, o chamado os investimentos no Brasil são muito caros porque nós não temos muita competitividade temos aí vários fatores perversos para a competitividade da produção nacional principalmente do setor industrial não é a carga tributária os juros alto câmbio pouco competitivo infraestrutura precária mão de obra não é qualificada muito reduzida. Então, um conjunto de fatores que, na verdade, reduz muito a competitividade, torna o investimento caro e desestimula. E a própria crise externa que colocou ou reforçou essa crise de confiança no, no, é, no empresariado brasileiro. Mas, então, eu acho que há limites que precisam, sim, não é? De ser superados. Mas o que está mais me preocupando neste momento é que se começou a falar no Brasil na emergência ou na construção de um novo modelo de desenvolvimento, que estaria em andamento a construção de um novo modelo de, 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 de crescimento, um ou do modelo econômico, uma mudança do modelo econômico. Na verdade, vamos pensar um pouco sobre isso se de fato estaria em construção a ideia que tem surgido é que o novo modelo de crescimento ele seria diferente do anterior. Então, em primeiro lugar, as, os movimentos que o governo tem feito nas peças do modelo que vigora e desde o Plano Real 1999, desde a segunda fase do Plano Real, qual é o modelo de estabilização, o modelo econômico que vigora? que é apoiado no tripé macroeconômico, superávit primário, não é? câmbio flutuante e regime de metas inflacionárias, que o governo agora caminhou para poder desmontar este modelo. Não é? Essa é a primeira visão que tem. Então, o governo está flexibilizando as peças deste modelo, praticamente abandonando o câmbio flutuante com as intervenções do mercado de câmbio, jogou o câmbio, não é, de de 1.6, 1.55 chegou para 2. Ponto, e hoje ela oscila numa banda, eu numa faixa de 2.2 e 10. A inflação hoje já não, é, não existe aquela obsessão com o centro da o um centro da meta de 4.5, o governo estaria operando por, ou aceitando níveis mais elevados. De, de inflação, não é? E o superávit primário também tem sido flexibilizado, com o governo aceitando metas menores, apesar de colocar algumas medidas, ou, ou pelo menos colocar algumas medidas que, é, de certa forma, mascarem um pouco esses resultados. Não é? Isso aí é uma, uma coisa que nós chamamos aí de contabilidade criativa. Agora esse movimento de flexibilização não é do modelo principalmente especialmente na, na questão do superávit fiscal, ele vem desde o início do segundo mandato do Lula quando ele flexibilizou a questão do superávit primário para acomodar os investimentos do PAC e do PDP não é? então é, este foi um primeiro movimento de flexibilização. Que depois a própria crise do subprime, posteriormente a crise da dívida soberana, acabaram atropelando e o PAC, na verdade, terminou empacando. Mas é, o, a novidade do que ocorre agora na política econômica é que haveria uma flexibilização dessas outras pernas do tripé, que seriam o câmbio flutuante e, é, e, e o, o, a aceitação de um nível mais alto de inflação para acomodar a as políticas expansionistas anticíclicas que o governo tem feito. Ora, eu não, eu não consigo enxergar, e este é o meu problema, neste movimento que tem sido feito pela política econômica, de abandono do tripé macroeconômico. Eu consigo enxergar a flexibilização dessas peças para poder acomodar as políticas anticíclicas que têm sido adotadas, desde a crise do subprime e que agora. Voltaram com o mesmo script a partir da crise da dívida soberana. Não é? Então, é o mesmo script, embora. Porque não é possível fazer a implementação dessas políticas anticíclicas e o um governo, seja aumentando os gastos, seja expandindo, é, ou, é, expandindo determinado, os, os seus investimentos, sem um abandono, de certa forma, ou sem a flexibilização dessas peças. Mas o que se faz é que se vai ainda mais longe é que, em virtude do governo ter anunciado há pouco tempo de, ah, o comprometimento com a implementação de um programa de investimentos em infraestrutura de, de transportes, de, principalmente rodovias e ferrovias de longo prazo, é que se estaria optando aí, neste caso, ou é, seria mais uma das peças deste novo modelo. Então, o novo modelo estaria construído, na verdade, no consumo de massa, não é? Nos, é, no, no, nos investimentos aí de infraestrutura e de transporte e, adicionalmente, até de recursos naturais por causa do preçosal e etc. Então, essa, esse é um pouco o debate que está surgindo e que tem, é, pelo menos, me preocupado, porque eu não consigo enxergar a construção deste modelo. Eu consigo enxergar o movimento do governo como uma política defensiva, uma política de reação. A situação da crise que aí está, que torna necessária a flexibilização das peças deste modelo, e diante de um consumo que vai encontrando seus limites para continuar a sustentação da atividade econômica, se coloca a exigência de incentivar investimentos mais de longo prazo não é? para poder compartilhar com o consumo esse papel, mas que, obviamente. É, em, em esbarra em limites que é, que exigem que alguns alguns problemas sejam efetivamente enfrentados. Porque eu não consigo enxergar porque eu não consigo enxergar um modelo econômico com uma indústria de transformação que vem é, que vem sendo esmagada até pela concorrência internacional e pela falta de competitividade. E esses problemas o governo de fato não tem enfrentado. Tá certo? Quer dizer, uma indústria que vem perdendo a sua participação em termos de geração de PIB, em termos de geração de emprego, da participação na geração do, do emprego da economia, que vem sendo asfixiada pelas importações de outro país, de outros países, porque não tem competitividade suficiente. Então, como eu posso pensar é essa a questão que me preocupa no modelo econômico apoiado em consumo de massa, sem uma indústria de transformação forte, capaz de concorrer no mercado internacional. Então, eu só vejo, sim, se veria, se abrisse o caminho para a construção deste modelo, se o governo efetivamente avançasse. Algumas reformas importantes, entre as quais, não é, até para puxar essa dia para o meu lado, a tributária, não é, é, entre, outros, claro. Não é? Mas, entre outras, e tivesse de fato uma política econômica voltada para o fortalecimento da indústria de transformação. Mas meu tempo aqui também já acabou. Eu deixo como uma alguma posição para para provocativa para discussão. Muito obrigado. <laughs> Obrigado, professor Fabrício. É, aí é aquela aquela coisa, né? A gente pode até ser conservador dentro de uma postura uh, inovadora, né? Então, na verdade, o governo teve um enfrentamento da crise de 2008 com alguma eficácia, uma boa eficácia do ponto de vista de não deixar a economia ruir, mas por outro lado parece que falta capacidade de ir à frente. E estabelecer uma no, um novo é, conjunto de política econômica, é, o que é, no fundo nos, nos leva a uma situação de impasse. Né? Então é a, a e aí acho, acho que a, a observação é absolutamente crucial, né? Economia uma economia de consumo de massa, de mercado interno, não pode existir sem uma indústria forte. Bom, eu vou passar agora para os debates do Dr. professor Júlio Sérgio Gomes de Almeida. Muito obrigado em primeiro lugar o Beazotto pelo convite pelo pelo lançamento dos livros dos amigos Zé Roberto Fabrício, presença aqui de tanta gente que a gente admira e bom vou falar de alguma coisa vou ser muito breve mas tem coisa aberta para falar é? então vamos vamos pegar o tema do Taipei por exemplo tá tinha que mudar o pé porque não... nós estamos numa crise mundial, pô. Quer dizer, como você falou, que as pessoas esquecem que nós temos uma crise mundial da maior gravidade. Né? E, e o Blanchard já falou, mas todo mundo já falou, nosso Banco Central, aliás, tem essa concepção correta. Nós vamos ficar aí um quanto tempo? Oito anos, sete anos, dez anos, sei lá. Com o Japão, que já tem 20 anos sem sair do lugar. Agora, com a Europa, que não vai sair do lugar tão cedo. E Estados Unidos, a ver. Pode ser aí um, um pêndulo que pode favorecer um pouco mais, pode não favorecer um pouco mais. Porque a China, mesmo tendo a desaceleração, esse é um fato novo também do contexto, contexto atual, ela não transborda o seu crescimento como é como é Estados Unidos, como é Japão, como é União Europeia. Um dia vai fazer isso. Quer dizer, um dia até nós vamos vender, talvez, bens de consumo, <laughs> industrializados para a China. Mas hoje não. O modelo deles é um modelo muito, muito utilitarista da, do mercado dos outros. Ainda, eles estão mudando internamente mudaram muito para o investimento, para fazer face à crise eventualmente vão tentar fazer a mudança para o consumo porque tem que fazer, mas a gente sabe que essas coisas é como pilotar um transatlântico. Mas de qualquer maneira a gente tinha que adaptar o nosso IPEC, ou dizer, toda a política monetária e a expansão da liquidez internacional e o juro zero ou negativo a nível internacional gerou uma pressão cambial violenta. Então, se você não faz alguma coisa com o câmbio, que não faz um câmbio Fixo, aliás, ele está fixo hoje, não é tanto pela medida do governo, é pela crise mundial. Então temos que ver se amanhã a coisa melhora um pouco lá fora, na conjuntura, se a gente vai conseguir manter o câmbio nessa faixa de dores. Mas, enfim, vamos supor que sim. Bom, você tem que fazer isso, você tem que flexibilizar na direção de algum movimento, de alguma defesa do padrão cambial, ou do contrário, você tem um problema extremamente sério. Você baixou o juros violentamente, o BNDES hoje tem crédito subsidiado, e o investimento não reage. Então, você tem que reduzir os superávit primário. Não tem jeito, quer dizer, é um, é um outro lado da, da equação. E, por outro lado, eu acho que você teve dois encadeamentos no Brasil, o Fabrício fez menção, que, que eu acho que deprimiram muito o investimento na economia brasileira, quando o ciclo do consumo já estava passando um pouco, ou bem, nós escrevemos um pequeno artigo sobre isso, não é? por quanto tempo, já faz bastante tempo, que foi, o primeiro encadeamento é, houve uma crise internacional, não aconteceu nada de novo com, no Brasil, especialmente com a indústria, aconteceu lá fora. É porque se fez um processo de defesa diante de uma recessão que poderia ser avassaladora, em que se protegeu a capacidade produtiva, ou seja, então mantivemos a nível global a toda a capacidade produtiva industrial, na verdade, cresceu, porque a China fez um modelo de defesa da crise extremamente vinculada ao investimento, dependeu a capacidade produtiva, mas os mercados se estreitaram terrivelmente, baixo o menor crescimento dos Estados Unidos, da União Europeia, do Japão, por definição, de outros países. O que significa dizer que a concorrência internacional por mercados minimamente dinâmicos e com o um crescimento acima da média mundial se transformou numa concorrência muito mais acirrada. Não é que a nossa indústria perdeu competitividade nos últimos dois anos, três anos, quatro anos, quem mudou foi o mundo. Ano a gente conspirou contra a capacidade de concorrência da. Da indústria, na verdade, toda a nossa economia não foi no governo Dilma, não foi no governo Lula, não foi no governo Fernando, foi em todo mundo. Vai ser o imposto, a infraestrutura, uma porcaria, não sei lá o quê, o custo de capital astronomicamente alto para quem não tem acesso ao BNDES, bababá. bababá e aí, por aí vai. Uma indústria velha, essa que é a verdade. Pouco atualizada. Aí perde-se a competitividade brutalmente. Dados do Banco Central para ninguém ter dúvida sobre o que eu vou falar. Do aumento do consumo de bens industriais no ano passado, no aumento, quer dizer, na margem, não, no 100% foi absorvido pelo produto importado. 100% Bom, pode não ser conta o produto importado, mas 100% é um pouco de exagero. Quem é que vai investir quando você tem a variável em aberto, quem absorve o mercado interno, se é o produto importado, se é o produto aqui de dentro? Quando essa, essa dúvida sempre persiste, porque você tem uma economia que o pessoal reclama do protecionismo aqui, a colar da indústria, ocorre de fato, mas a nossa, a nossa economia é uma economia relativamente aberta. Mas quem é que vai investir diante de uma variável em aberto como essa, ou seja, quem se apropria, desse mercado em crescimento, o investimento industrial foi a lona. O setor de serviço é muito importante, setor agropecuário é muito importante, a infraestrutura está à parte do que eu vou falar agora. Mas esses dois não são relevantes para o investimento, a não ser o serviço de alta, de alta utilização pela, pela população. E é importante para investimento em é indústria e infraestrutura. É um investimento, o investimento na economia foi a lona. Então, nós estamos vivendo uma economia onde o ciclo de consumo já vinha se esgotando, e, por outro lado, o investimento industrial, por esse fator, foi à lona. A decisão de investir não existe, não tem taxa de juros que levante. O governo tentou fazer o que podia fazer, baixou o justo, fez lá a questão do reduzir o financiamento, a taxa do BNDES, deu subsídio, mas não consegue levantar. E aí sim tem uma grande novidade nesse processo todo: é que o governo, por algum motivo, Perdeu, esse é o segundo encadeamento que eu queria fazer referência, perdeu toda a capacidade, surpreendentemente, de fazer investimento público compensatório numa hora como essa. E isso revelou-se o que a gente já sabia, mas não com a intensidade que acabou acontecendo, que o investimento público tradicional, orçamentário, foi a lona também. E até a Petrobras entrou nesse processo, que era um problema de gestão, sei lá o quê. Eu acho que não foi tanto um problema de falta de recursos, embora conspire também contra essa questão. Significa dizer que, de um lado, o investimento privado estava indo para a lona, por conta dos fatores que eu tentei presumir, e, por outro lado, o investimento público foi à lona também. Então, nós entramos numa economia, gente, que há um ano e meio não cresce. Por que, que o emprego continua? Porque o emprego está sendo afetado por um ciclo de produto ou de consumo que vem lá dos 40 milhões de pessoas que foram incluídas no mercado consumidor, que estão no setor de serviço, que é altamente empregador, e vai ficar mais um, dois anos. Quer dizer, na verdade, a questão do emprego está correndo por fora, como se fosse uma variável, digamos assim, exógena desse, desse modelo, criada por uma redistribuição de renda, que gerou um fluxo de consumo extraordinariamente alto, que foi para produtos primários, foi para a indústria, hoje está em serviço que Emprega para burro. Então você mantém o um emprego, então você, você tem esse paradoxo: uma economia estagnada há um ano e meio e quase pleno emprego. Como sair disso? Não tem saída. E aí eu entro um pouco na discussão do Quem do Zé Roberto, parabenizar ele em primeiro lugar pela tese que ele fez magnífico, pelo, pelo tratamento que ele fez do Kenji magnífico. Pela, é, no livro não trata isso mas ele tem toda uma, uma análise sobre a política fiscal na crise brasileira de uma grande valia para entender como é que a gente é, enfrentou a, a crise mas eu queria colocar só um tema do Keynes que é exatamente o tema do, do investimento e que essa crise releva coisa, essa crise do meu ponto de vista releva não deveria re, re, relevar não tanto acho que o Beluso vai concordar com isso não tanto o Keynes no ciclo ou essa discussão de quando entra, quando sai, o, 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 não é? o Zé Roberto chamou de é, o desembarque, não é? como é que desembarca. Eu acho que ela deveria recuperar o Keynes do último capítulo da Teoria Geral, que ele sai fora dessa discussão e entra numa outra, eu acho até que a gente no Brasil faria, estaria fazendo um dever de casa razoável se não tivesse tantos entraves no investimento público. Que ele diz o seguinte: olha, agora esquece o ciclo, esquece a depressão. Falar nisso, na depressão você tem que gastar mesmo, não tem saída. E abrir buraco e fechar buraco, na verdade, a citação toda, todo o contexto, é o seguinte: olha, seus liberais, se os senhores encrespam e não deixam fazer coisa útil, então que se abra buraco e se fecha buraco, tão limpo. O Estado não está fazendo nada, que os senhores detestam que o Estado faça. Mas, pelo menos, está gerando emprego e um fluxo de renda para a economia como um todo. Outra coisa que o Zé colocou com muita pertinência também, por que é necessário o endividamento? Porque nesse momento, como a gente está vivendo, ao momento que o Kennedy vivia, você tem uma classe de rentistas, rentistas somos todos nós, mas tem alguns que são mais que tem essa capacidade de gerar uma acumulação e coloca na forma de dinheiro. Ou seja, quem poderia, nesse momento, compensar a queda de demanda que ocorre pelo consumidor, que não tem emprego, pelo empresário que não investe, que seria esse detentores de riqueza líquida, não fazem isso. Por que, que o Estado tem que se endividar? Bom, então, se o senhor não faz esse gasto, passa aqui para mim, eu faço. É sobre a forma de dívida, não é sobre a forma de tributação. Porque com isso você tem um impacto muito pequeno sobre a economia. Mas o Keynes, do capítulo 24 me parece que é, é, é totalmente cabível nesse contexto de crise. E ele não entra na discussão do ciclo, ele não entra na discussão do, do desembarque, porque tudo, tudo isso são questões relevantes. Falar nisso, no ciclo, como é que é a visão do Keynes, Do meu ponto de vista, gasto corrente, gente, na média, equilibrado. É o orçamento daquele bar, Um orçamento de capital, como a gente vai ver agora, a ver. O Keynes diz o seguinte, a filosofia social, na verdade, é o Keynes economista político, ele está dizendo o seguinte, eu quero ver o investimento e o setor privado delimitado. Como quem diz, setor privado, liberalismo, eu gosto muito. Aliás, vivo disso e usufruo disso que essa sociedade me permite uma vida, um padrão de vida, e vai permitir um padrão de vida para a população como um todo, bem razoável e bem legal. Agora, nós temos que delimitar o sistema, o sistema liberal, o sistema da decisão do investimento, a um quadradinho, pode ser uma outra figura, pode ser um triângulo, mas é delimitado o espaço do investimento privado através de três pontos. Beluso gosta, está copiando o Beluso quatro pontos, <laughs> quatro pontos, primeiro, uma contínua política de redistribuição de renda com base na tributação e no gasto fiscal. Tá certo. Na verdade, é um dos poucos momentos que você tem o Keynes fiscalista, digamos assim, na teoria geral, que já, já colocou isso diversas vezes. O Keynes fala muito pouco do que dizem que é o keynesianismo que é a política fiscal. Na, na teoria fala duas ou três vezes citando, mas ele tem de novo uma política fiscal contínua de redistribuição de renda através da taxação sobre a riqueza, especialmente sobre a herança. O estoque de riqueza, por Keynes, com toda a razão, diz ele incomoda demais o processo capitalista. Então, que ela fique com os seus detentores, mas pelo menos que passe uma parte para o Estado quando ele tem, quando ele deixou de fazer o seu serviço e acumulou a riqueza, passa uma parte para o Estado, e o Estado redistribui. Isso é para ter um padrão de consumo relativamente elevado e restringir o papel do investimento na determinação do, do, do emprego na sociedade. Por que, que, no entanto, o Zé colocou uma passagem relevante, o investimento para o Keynes é preferível ao consumo? Porque está no investimento o progresso social, que eu posso... O progresso material, a capacidade da sociedade gerar novas coisas, gerar o progresso. Segundo, socialização do investimento, como o Zé colocou. Eu estou falando exatamente o que ele fala, não é a interpretação, não. Vai lá no capítulo 24, está tudo escrito, não é? Tudo, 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 tudo. Você pode interpretar o que é a socialização do investimento. O Zé falou. Organizar o investimento, coordenar, orientar. Eu acho que orientar é pouco. Eu, eu acho que é pouco, mas aí, aí a interpretação não. Eu acho que é coordenar também eu acho pouco. Conduzir o investimento privado. Não é a socialização do investimento, tomar os meios de produção, mas eu acho que é você ter um, um sistema. Por exemplo, um orçamento de capital. Beluso vai falar disso certamente um orçamento de capital, um orçamento de capital. No Brasil, seria um PAC, um PAC funcionando, tá operando, quer dizer, com a capacidade de... Aliás, nós temos uma taxa de investimento no setor público para infraestrutura no Brasil semelhante ao que os Estados Unidos tinham naquela época, 2% do PIB, não é nada, nada, nada. Nós estamos muito atrasados. Socialização do investimento, portanto, é organizar, orientar, conduzir não é, o investimento privado. E o Estado conduzindo, e o Estado fazendo uma parte disso também. E a terceira parte seria o que, o que me chama a eutanásia do rentista. Tem a parte externa, Beluso, se quiser, fala. Mas a eutanásia do rentista é você delimitar a, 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 o rendimento da riqueza acumulada. Como? Não, o quarto é uma orientação da, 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 da política econômica internacional. É da política econômica internacional. A, a tese do Kenner é a seguinte: nós temos os instrumentos para deixar de ser, temos uma economia que vá levar à crise. E uma economia em que 10% ou 5% da população comanda todo o todo sistema, através de avaliações de riqueza, isso é o benefício próprio, enquanto o benefício de 90%, 95% da população é muito. É muito chãozinho, quer dizer, o que a gente quer? Comer, se vestir, estudar, viajar, ter uma boa vida. Quer dizer, o que ele diz nesse capítulo 24 é o seguinte, nós não temos que nos submeter a isso. Agora, para isso, nós temos que fazer a eutanásia do rentista, que é reduzir ao mínimo possível a capacidade de viver de rendas, a socialização do investimento, aí a gente discute como interpretar, fazer redistribuição permanente da renda, Através da tributação para fazer esse tipo de coisa. Então, o que eu gostaria mesmo, e, e saúdo o trabalho do Zé, o trabalho do Fabrício, de resgatar essas ideias de política e econômica e resgatar o Keynes, porque eu acho que o Keynes, na verdade, o que mais eu gostaria é que esse debate do Keynes, do capítulo 24, ou de como delimitar o capitalismo, não é? Que, é o, que é o Keynes reformista, me parece ser uma, uma discussão muito mais útil, a despeito da importância das demais questões, tal como o Zé, Zé Roberto colocou. Muito obrigado. Passo a palavra para o professor Beluso. Bom, como eu fui professor dos três, né, eu pedi para ficar para o fim, porque assim eu me desobrigo de falar muito, né? Vou falar menos. Mas é, do Zé Roberto, não. Mas o Zé Roberto foi orientando de um aluno meu, então. Agora, isso, o, a, o debate me deu grande orgulho né? de ouvir é, vocês falando. Né? Eu até achei minha absteria de falar, porque eu tenho muito pouco a acrescentar ao né? que eles já disseram, ab abordando as questões que abordaram. Fabrício tratou muito bem da questão da mudança de regime. Né? Eu não podia pensar ao contrário, né, Fabrício? Que você ia falar mal. Né? Falou muito bem. Mas é, eu tenho algumas observações a fazer e eu vou, na verdade, me fixar mais na questão, nas questões que o Zé Roberto, na sua excelente exposição, deixou para nós discutirmos. Né? Eu vou tentar, primeiro, situar o Keynes é, como um. Mais do que um economista, ele era um homem público. Né? Ele começa a sua vida como funcionário do Indian Office, né? portanto ele passou em segundo lugar porque ele foi mal em economia, né? mas foi bem em matemática e mal em economia. Mas como funcionário do Indian Office, ele começou primeiro observando as finanças e o modelo de monetário e financeiro da Índia. Né? É um livro interessante porque ali você já percebe algumas você tem alguns vislumbres do que ele iria fazer, mas sempre tem no Keynes isso. É? Ainda na sua fase conservadora, tem essa. essa, Ele tem esses momentos de, de é, rebeldia. É? É, a biografia dele tem muito a ver com a vida de todo mundo. É? Ele, na verdade, pertencia aos Apóstolos em Cambridge, que era um grupo de, de pessoas. Não-conformistas, não é? ele mesmo se considerava um imoralista. Um é? imoralista no seguinte sentido de que ele recusava a moral vitoriana. É? Ele achava que isso já acontece na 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 era eduardiana, não é? em que a Inglaterra começa a perceber que perdeu a hegemonia, que está perdendo, está escapando. É? É. A era eduardiana é uma era de angústia, né? E o Keynes é, é criado nisso, né? Se, se educa nesse período, na né, em meio depois pertenceu ao Bloomsbury Group, porque né, tava na estava lá Virginia Woolf estava o Lytton Strachey, Strache, né? Os, os ingleses dizem Strachey, eu fiquei descobri outro dia que não é Strachey, é Strachey. Mas é, esse grupo é um grupo de é, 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 intelectuais muito é, inconformados com várias questões, é? com a moral vitoriana, com a situação social. As pessoas não têm ideia do que era a situação social na Inglaterra, como vivia um trabalhador. Né? 60%, 60% dos que se apresentavam à conscrição militar eram recusados por insuficiência física. Então, hum? quando a gente fala do Estado do bem-estar a gente fala assim com uma naturalidade, naturaliza o negócio. Foi uma revolução, uma revolução, porque nos anos 20 e 30 a situação social era degradante né, em quase todos os países, dos mais, dos menos favorecidos. Né? Não espanta que, é, é, por exemplo, né, os movimentos de socialistas e e que a Terceira Internacional com os seus dogmas tivesse tido tanto êxito, né? Tratando o marxismo como os keynesianos dos anos 20 tratavam o Keynes, né? Mal. É, mas o, o que o Keynes desenvolveu ao longo do, desses anos 20 e 30, né, Ele foi desenvolvendo desde o Tracto de Monetária Reform, passando é, pelo Tratado da Moeda. que Eu estava dizendo para o Zé Roberto, acho que tem cinco pessoas no mundo que leram o Tratado da Moeda. Né? Às vezes eu converso com economistas estrangeiros, eles, hoje em dia, não leram, não leram nem a teoria geral, mas tudo o Tratado da Moeda já... Mas com economistas estrangeiros, franceses, americanos, eles não leram o Tratado da Moeda. Então, eles não podem cuidar do Keynes como ele deve ser tratado, como um teórico monetário. Né? Isso é que o Zé Roberto chamou a atenção, o Julinho chamou a atenção. Ele é o um teórico monetário e a... Questão fiscal não pode ser apartada da visão do Keynes como teórico monetário. O que quer dizer, o que quer dizer um teórico monetário? Quando ele escreve os, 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 os trabalhos preparatórios que foram descobertos mais tarde, que estão no volume 29, né, em que ele constrói o conceito de uma economia empresarial, contrastando a economia empresarial com a economia cooperativa. Né. Ele diz: olha, toda a teoria é, é, convencional, a teoria clássica, que ele generaliza e chama de teoria clássica, e enfia todo mundo nesse né, nesse saco, é, eles cuidam da economia, que ele chama também de salário real, né, com o suposto de que essa economia visa maximizar o volume de produto né, e discutir em que condições os protagonistas trabalhadores e empresários né, participam disso e está aí a teoria da, da produtividade marginal né, cada um recebe de acordo com a sua contribuição ele diz não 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 essa economia que eu vou tratar é uma economia que é organizada em empresas é simples o que ele diz não é empresas essas empresas decidem o volume de produção que vão e de emprego que vão oferecer e tem uma massa de pessoas que na verdade oferece a sua está escrito é, é, literalmente não estou entendendo oferece a sua força de trabalho é, contra o pagamento de salários né? então o que que ele está construindo aí? ele está construindo uma economia em que o objetivo não é maximizar o produto senão maximizar o valor monetário da produção o valor monetário da produção então os, e, os os controladores dos meios de produção e do crédito eles estarão dispostos a oferecer emprego desde que eles entrevejam a perspectiva de um rendimento, é, a realização do rendimento esperado do emprego e do produto que eles vão gerar. Né? Então, aí tem um germe da teoria da demanda efetiva. Né? Ele diz: olha, essa economia, eu vou aqui retomar. The Pregnant Observation of Karl Marx. A, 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 a importante, pregnant quer dizer é, é, fértil, não é? Fé, pregnant quer dizer, the pregnant observation of Karl Marx, que é o DMD linha. né? DMD linha, é essa que é uma economia empresarial. O objetivo é maximizar o valor monetário da produção. Ele vai desenvolver durante o tempo inteiro uma teoria sobre a posse da riqueza em condições de incerteza, né? A posse da riqueza em condições de incerteza. E nessa ideia de posse da riqueza, é? é que ele constrói ele, a, a teoria geral, na verdade ele já dá por, por, por conhecido, por sabido que ele está discutindo isso, é? Então na, na discussão sobre a, po a que forma, como é que os, os agentes que são os, os detentores da riqueza decidem a forma de sua posse. Então, ele está falando o seguinte: do, numa economia monetária em que o gasto, o gasto é que determina a renda. Expenditure creates income. Né? É o gasto que determina a renda. Mas, na realização do gasto, você tem que criar, né, para você gastar, ou você recorre ao seu, à sua liquidez, né? Ou você tem que buscar liquidez é, no sistema financeiro. Então, uma, o Keynes é o Nutrition money, ele é, desenvolve a teoria monetária da produção a partir de um sistema é, monetário e financeiro em que o predominante é a moeda de crédito em que a criação de liquidez pelos bancos implica em endividamento dos agentes que vão gastar. É? O que, que ele está dizendo? Quando ele fala da, da socialização do investimento, ele diz que essa decisão crucial de se tornar ilíquido, ou seja, gastar para aquisição de um bem instrumental, de um bem de capital, da criação de uma fábrica, a decisão de se tornar ilíquido, é uma decisão que também muda as suas condições patrimoniais. Altera as alterações patrimoniais do conjunto da economia. Né? Porque quando você realiza o gasto, né? uns se endividam né? e outros recebem renda. Os que recebem renda podem poupar, os que, na verdade, estão gastando, estão realizando o lucro dos outros que não estão gastando. Né? Esses que estão recebendo o lucro e a renda. Isso é que se chama criação de valor, criação de valor. É isso é a mesma coisa que o outro falou lá. Criação de valor é isso. Né? Você está, na verdade, gerando capacidade de gasto por um lado e gerando renda e acumulação de ativos por outro. Né? E ele tratou muito bem dessa questão, né? porque essa questão rebate macroeconomicamente sobre a composição dos ativos. Quando ele fala, olha, o Keynes diz que eu estou preocupado. Não só com o, a função é, de dispêndio do gasto, estou preocupado também com a geração de ativos de dívida pública, né, dívida pública, né, que vai saciar o desejo dos é, possuidores de riqueza, né, de segurança e de liquidez. Né? Bom, eu vou lembrar o seguinte. Um exemplo prático. Quando ocorreu a crise de endividamento externo, aquela crise dos anos 80, da qual o Brasil teve uma importante participação, mas também outros, Argentina, México, etc., né? uma das razões pelas quais a, a, as políticas adotadas para eh, eh, encaminhar essa situação, principalmente do ponto de vista dos bancos, né? E aí, foi providencial a, a, a subida da taxa de juros pelo, pelo Volcker. Né? O Volcker sobe a taxa de juros, quebra todo mundo. Né? Nossos ativos na carteira dos bancos se desvalorizaram. E o que o Reagan fez? Ele fez déficit e dívida. Foi importantíssimo com política anticíclica ele ter feito isso, né? porque ele limpou a carteira dos bancos da, da porcaria. É, uma maneira de dizer, da porcaria é, dos endividados, e encheu a carteira dos bancos de títulos americanos líquidos. Né? Isso teve uma importância enorme, porque isso foi mudando né, o regime financeiro. Boa parte da desregulamentação e da securitização se dá por conta do crescimento desse estoque de dívida dentro dos bancos americanos. Essa questão da dívida e do estoque de riqueza né, é muito importante no Keynes, porque... Não é possível você fazer nenhuma avaliação de política econômica sem olhar para essa dimensão, né? É, o que aconteceu conosco foi exatamente o inverso, né? Porque nós mergulhados na crise da dívida externa, né? tivemos que é, suportar uma política de ajustamento que só agravou a nossa situação e só agravou a desconfiança. Né? Então, o nosso endividamento naquela Naquele momento, tinha que se tornar cada vez mais líquido, até você chegar à moeda indexada. O que é a moeda indexada? Você tinha que dar ao detentor, e nós ainda vivemos o restinho disso durante muito tempo, né? tem inércia. É, o, o que era a moeda indexada? A moeda indexada, na verdade, era um título público que tinha liquidez imediata e rentabilidade. E toda a, a riqueza se concentrou nisso. Né? Por isso que a nossa taxa de investimento foi para baixo, né? No fundo o que ele está dizendo é o seguinte: quando ele fala da socialização do investimento e da eutanásia do rentier, ele diz o seguinte: essa economia ela não tem nenhum mecanismo que a reconduza a uma situação de equilíbrio das convenções, de manutenção das convenções. Ela é sujeita a oscilações. E qual é o o, o, o componente da demanda que é mais sujeito a oscilações é o investimento. Por que, que é o investimento? Porque o investimento exatamente tem a ver com as decisões sobre a posse da riqueza. Você decide que você vai abandonar a sua situação de liquidez ou que você vai se desfazer de uma parte do seu portfólio para poder adquirir um bem instrumental. Mas para você adquirir esse bem instrumental, você precisa, na verdade, você está baseado num cálculo. Né? Quando ele fala em animal spirits, o que ele está dizendo é o seguinte: não há nenhuma segurança a respeito desse cálculo, não há. Não me venham com risco, com probabilidades, como na verdade fazem muitos modelos econômicos. Não me venham com isso. É, você está mergulhado na incerteza. Mais que isso, né? como conjunto, a classe capitalista está obrigada a decidir na incerteza. Né? É como olhar para o abismo e ter pular sobre ele. Você tem que criar o futuro. Esse é que é o problema. Você está criando o futuro. E por que que ele recomenda a coisa da socialização do investimento e da eutanásia do Rantier? É uma proposta quase desesperada para dizer o seguinte: olha, esse sistema só pode funcionar se você tiver coordenação do Estado e se você tiver controle sobre esses surtos de, de desespero, de euforia e desespero que os agentes que controlam a riqueza têm, não é? que controla o estoque de riqueza como estoque de riqueza financeira que é criado é um rastro que vai se criando ao longo do processo de criação da renda e emprego, de investimento, né? É um rastro, ou esse rastro é representado por direitos de propriedade, que são ações, ou esse rastro é representado por títulos de dívida, que são negociados diariamente nos mercados, né? Então a gente vê diariamente as oscilações do valor dos papéis, né? O título da Espanha desvaloriza a ação da Petrobras, desvaloriza. Então ele ficava muito preocupado com isso, porque isso na verdade não pode deixar de existir, porque você tem que avaliar diariamente essa riqueza e ao mesmo tempo é um fator de é, instabilidade, quando não de desencadeamento de crises, né? Que nós tivemos na crise do subprime foi isso, né? não, não vou repetir aqui as análises que foram feitas por muita gente, né? Então essa esse ele tem um capítulo no 30 de semana chamado Circulação Industrial e Circulação Financeira, né? que é um capítulo crucial. Né? É Por que, que é crucial? Porque aí ele está mostrando como os agentes autistas e baixistas decidem né? diante das expectativas que são formadas no mercado. Como é que são formadas as expectativas? Essas expectativas são miméticas. Uns não têm o homem racional no que eles ele se retira tira do Marshall porque o Marshall tinha um homem comum que estava lá metido nos seus negócios. Não tem homens econômicos no Keynes, graças a Deus. Tem um sujeito lá que tem um determinado carteira, né? Entre total, bem, é, ativos totalmente líquidos, menos líquidos e, e, e mais líquidos, ele vai decidir a recomposição dessa carteira e ele decide em condições de absoluta incerteza, né? Então a, é preciso regular isso. Por isso é a Tanase do Rantier. Né? Que a eutanásia do Rantier tem a ver. Que eu sempre recomendo que leiam o que ele está falando para o Júnior, leiam ao contrário, começa no capítulo 24 e volta, que aí você vai saber o que o cara está querendo dizer. Né? É, a eutanásia do Rantier está dizendo o seguinte: olha, é preciso controlar essa dimensão ah, do estoque de riqueza. Né? ao mesmo tempo que você precisa deixar os por que é a socialização do investimento é uma coordenação sim é uma coordenação para permitir que haja estabilidade no gasto de investimento e portanto no movimento de criação de renda e emprego né? que esse é o elemento crucial não pode deixar que ele flutue tanto né? então não há socialização do investimento sem a eutanásia do rentier Tampouco pouco a estabilidade do consumo sem a reforma fiscal qual é o quarto ponto eu vou terminar por aqui o quarto ponto é o seguinte é a ele fala é, da coordenação do sistema de pagamentos internacional né? que vai depois virar a proposta dele em Bretton Woods né? já está no Tríptico de quando ele fala da necessidade de se ter um banco que cria um sistema de pagamentos e de financiamento dos déficits, não é? que não permita que um país seja estimulado a jogar o seu desemprego na costa dos outros. É o que nós estamos observando agora. Não jogar o seu desemprego na costa dos outros. Ele diz claramente isso. Esses são os quatro pontos que, na verdade, iluminam a obra desse, desse economista que era muito mais um humanista. Ele tem um texto chamado As Perspectivas Econômicas dos Nossos Netos, né, que eu recomendo a todos que leiam, porque ele ali diz, olha, é, é esse, esse, o capitalismo que nos legou essa capacidade de criar riqueza enorme, né, ele talvez termine numa situação em que as pessoas não, não tenham tanta ambição, amor ao dinheiro ou necessidade de consumir. Né, que você vai criar a oportunidade, ele vai criar a oportunidade das pessoas terem uma boa vida, que elas sentem com os amigos para conversar, né? que elas cuidem das artes, que elas cuidem da cultura. Isso, que ele, isso é que é o Keynes. Né? Se você não compreender que ele é assim, não adianta nada você discutir mecanicamente quais são as teorias que ele, que ele aborda. Muito obrigado. Bom, muito obrigado, professor Meluso. Ótima exposição. Bom, eu queria abrir agora para o debate rapidamente. Queria ver se o nosso nobre senador Aluísio gostaria de fazer uso da palavra. É puro, puro deleite fazer um intervalinho rápido nesse último, nesse último dia de campanha eleitoral para, para ouvir a exposição de vocês. Todas elas excelentes, magníficas, numa casa amiga para a qual tenho muita gratidão, porque o meu primeiro emprego quando voltei do exílio foi aqui na Fundap, graças à generosidade infinita do Beluso e também do João Manuel. Mas o só a pergunta que eu faria, instigado pela última intervenção do Beluso, e que não se afasta da preocupação geral de todos. Beluso, você não está supondo um nível de racionalidade? na intervenção do Estado, na coordenação dos investimentos que talvez o Estado não tenha, eu participo de uma perna do poder estatal, do poder legislativo, e o nível de racionalidade não é do lado dos mais elevados. Posso lhe dizer isso com toda certeza, não é? é então é essa, isso é que fica, fica essa pergunta, né? Quer dizer, Eu compreendo todo o movimento do do detentor de liquidez que quer transformar o seu dinheiro em mercadoria para ter o dinheiro aumentado. É o velho AMA, AMA linha do Marcos, não é? Arjan. Marchandis Arjan. Mas o fato é o seguinte, eu uso, como é que você. Essa coordenação não supõe um nível de, de racionalidade que na ausência do homo econômicos, significaria erigir o status econômicos com um grau de racionalidade que talvez ele não tenha é isso eu só Bom, vou passar a palavra para o Roberto Macedo também ele já faz a gente faz as duas e depois volta para cá bem a primeira observação que eu teria aqui é contra esse às vezes se abusa dessas ideias de Keynes você o Zé Roberto Amendo, mencionou isso é a minha pergunta é para o Zé Roberto é, ele O quem fala lá que ele começa com um monstro peludo. Certo? E aí, depois ele escreve o livro, e tem gente que acha que aquilo é claro. Uma hora que você passa para a cabeça do da pessoa, eu acho que os pelos crescem de novo. Entendeu? E, e aí que tem de gente que, aqui no Brasil, por exemplo, 2009, 2010, saiu de artigo aí, dizendo que era só expandigastro e tudo. Né? E aí cai na cabeça, digamos, de um líder sindical, de funcionário público, certo? aquilo. Opa! Né? Ele faz lá um defesa, né? <laughs> position paper <laughs> para defender o aumento dos do salários em caráter permanente e apela até o Keynes. Então, isso aí é, é muito comum e eu não só aqui em outros lugares. Né? Agora, uma pergunta que eu tenho, é que eu já li Keynes, mas um tempo atrás, eu sou talvez um dos poucos PhDs americanos <laughs> que leu Keynes, porque eu fui passar um ano na Inglaterra e acabei lendo. Elas não pedem a ninguém. do do doutorado para necessariamente ler o Keynes. Então aí é o seguinte, você transpõe isso aí para países é, em desenvolvimento como o nosso, subdesenvolvidos, Põe como é que acontece isso lá na África, né? Eu acho que é uma coisa que muita gente não pensa aqui no Brasil e pior ainda lá. É o seguinte, que o Keynes está trabalhando digamos com a economia americana, né? dólar, né? E que o papel do Estado naquela época era pequeno, aí você pode se endividar. Agora, você transpõe isso para um país que não tem moeda e não tem, às vezes, condição de dívida pública, você gera um negócio muito sério. Agora, minha segunda observação é sobre é, aí o tripé, embora eu, eu, eu seja ligado aos Tucanos, estou bem perto de um deles aqui hoje, certo? É, eu sempre tive minhas divergências com esse. Tucanismo ortodoxo aí né que vem principalmente da Puc-Rio, não, <laughs> não não estou dizendo, estou falando dos meus <laughs> colegas, não me desavenza não é com você, com meus eu colegas da Puc-Rio <laughs> desse tal tripé isso aí não é uma coisa sacrosanta não é superado primário eu acho que devia ser abolido aí das análises inclusive jornalísticas da, das contas públicas certo os jornais apresentam isso tá bom não, tudo bem, eu estava longe, não vou subir nada, vou ser vou mal. Não, não, não tá bem. Ah, você quer que lã? Agora aumenta a minha responsabilidade. É, para isso mesmo. Mas então é superado primário e sai aí na imprensa, né? Coisas absurdas, que é a poupança que o governo faz para pagar os juros. Né? Isso é de uma estupidez geral, certo? porque a primeira coisa que ele paga é o juros, senão ele quebra. Isso é simplesmente uma avaliação contábil, você podia pôr outra coisa no lugar. Certo? Então, isso aí foi feito para dar tranquilidade ao setor financeiro, na época das crises de endividamento, que você ia pagar pelo menos um pedaço do juros. Mas não, não vale nada. Eu preferia o um conceito, por exemplo, põe outra forma de avaliação. Qual o tamanho do déficit final que é esse negócio, que é o que é avaliado por quanto é país, você vai dar palestra no exterior, você fala em primary surplus, os caras pelo, o Ninguém sabe o que é isso. Entendeu? E aí eu acho que eu retornaria a um artigo da Constituição alemã, que parece que foi abolido, mas que no Brasil ainda é cabível, de você avaliar. O governo só podia se endividar para fazer investimento. Preferi uma coisa nessa linha, que eu acho que é a nossa é necessidade básica. Depois a questão da, de... Câmbio flutuante, eu não sei onde é que é isso, porque você pega e todo mundo é, é câmbio, é flutuação suja, o dirty float, não é bem, começar. E, e também essa coisa aí das metas de inflação, isso aí não é sacrossanto. tem papers do FMI que acho que isso aí não está bem provado, o efeito de você só usar a taxa de juros para conter a inflação. Agora, no caso do câmbio, até o FMI admite controle de capitais. E você pega Blanchard e outros economistas e admite políticas macroprudenciais. Esse negócio aí está meio solto aí do cara que crise. Não tem que ficar nisso. Eu acho que tem que revisar Agora, eu volto a insistir, eu tenho desde muito tempo isso. Tem que investir. Se não investir, nós estamos perdidos. Eu não conheço nenhuma pessoa, família, comunidade, cidade, estado, nação, que tenha prosperado sem investir e também poupar, para não ficar dependendo só de investimento direto aí. Que você acaba fracassando. E uma das melhores decisões que eu tive financeira na minha vida, eu vim para São Paulo porque eu realizei meu sonho de menino de passar no concurso do Banco do Brasil. Sabe? E o sonho, na época, envolvia casar também com a professora, que quero casal 20 da época. Hoje, são, o casal 20 são dois assessores legislativos do Senado, parece. que é um negócio assim. Ganha mais do que o senador, é um casal. Então, no, no Banco do Brasil, naquela época eu cheguei, eu tinha 19 anos, foi inventado o consórcio de automóveis. E aí eu tinha a tentação entre comprar um carro e comprar uma kitnet, que eu podia comprar aí em prestações. E aí o pessoal vinha lá vendeu o consórcio. Eu, eu, meu pai tinha metido na minha cabeça que era para você ter uma casa própria, eu comprei uma kitnet, dando 5% de entrada. Depois o prédio era Maria Antônia, eu vi ele seguir muito vagarosamente, mas também me impôs restrição ao consumo e maior poupança. Agora, eu tinha resolvido meu problema locacional, porque eu trabalhava na Avenida de São João, morava na Nestor Pestano, e estudava na Maria Antônia. Hoje, aqui, é você, você for para a USP, quando eu ainda era professor lá, era meia hora, agora é uma hora. Então, acho que você joga muito o pessoal para consumo. Eu sou ligado à Associação Comercial, o pessoal não vê o que, que rola aí de consequência. Ontem, numa reunião lá de empresários, são empresários pequenos, mas e tudo. Toda vez que o governo dá incentivo para vender automóvel, cai a demanda da gente. Tem substituições que tem que ser feitas. Aí é uma tal coordenação, que o pessoal não vê. Agora aqui tem gente, o Zé Roberto já foi ligado ao BNDES, você é funcionário ainda, você está não, não, não. no dia a dia. Mas acho que está faltando uma coordenação, entre as coisas, no BNDES. Você faz aquele monte de financiamento e não aumenta a taxa de investimento. E aí eu acho que está precisando de contadores para pegar o balanço dessas empresas e ver se você descobre aquelas que tiveram financiamento, porque eu acho que as empresas têm recurso próprio. É, vem o dinheiro do BNDES, você pode financiarizar a coisa. Quer dizer, você deixa de aplicar o recurso próprio e usa do BNDES e a taxa do, do investimento não sobe nada. E finalmente queria cumprimentar o Julinho, eu não sei se ainda está ligado ao IED, mas a última carta é de um primor para mostrar a questão do crescimento das importações e a queda das exportações. Né? O Brasil sobe, assim como um foguete, né? aumentando a sua participação nas exportações mundiais e cai vigorosamente é, como exportador. E aí, mas tem várias tabelas e tudo que ressaltam isso. Meus cumprimentos aí pelo trabalho, Yer. É isso aí. Vou entender, mas você provocou. Tava quietinho. aqui. Vou passar primeiro para o professor Beluso, que foi citado nominalmente. A Luiza é o seguinte: o Keynes era um civil servant. Não, só para, não, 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 só para te responder por que que ele pensa dessa maneira e ele é, se apoia no suposto de que o Estado é um agente eficiente. Né? Ele está apoiado no, numa visão do Estado inglês, né? que era de fato a, a burocracia inglesa é formada depois da Revolução do, do, do século XVII, né? é uma burocracia que se expandeu rapidamente, e ele fala dos corpos intermediários. Quando ele fala dos corpos intermediários, ele está falando, inclusive, daquelas instâncias que não são exatamente estatais, mas que na Inglaterra, o John Gray, que é aquele filósofo, do, da, ele trata disso, né? que esses corpos intermediários são importantes, como é o caso do Banco Central... Né? O próprio Tesouro tem uma tradição na Inglaterra, digamos, de competência e de seriedade muito grande. E ele estava trabalhando. Então ele está ele falando de um, de um estado que, ademais, é, não é mais assim na Inglaterra, mas não é mais assim em lugar nenhum, não é? É, Em que você tinha uma separação muito clara entre o que era público e o que era privado. Para ele era muito claro o que é público, não é? Tem a ver com critérios de decisão e de gestão que são muito específicos, não é? É, e o, acontece que esse nessa separação né, se você lê se você lê na verdade uns textos é, que tratam da história da transformação do final do século XIX para o XX e a formação da sociedade de massas todos ficaram preocupados com essa invasão do privado no público né? isso não é uma peculiaridade do Brasil né? isso tem a ver com isso que, acho que foi o, o Julinho que falou, o Fabrício, né? com o fato de que as relações entre o Estado e o setor privado ficaram cada vez mais promíscuas, mais umbilicais e mais promíscuas. Então, essa separação, né? que era própria do Estado liberal. O que o Estado liberal tinha? O Estado tinha independência em relação à chamada sociedade civil. O que é a sociedade civil? A sociedade civil é a sociedade dos interesses. Né? Às vezes as pessoas falam de sociedade civil e pensam que estão falando. Digamos, numa coisa sagrada. Não, a sociedade civil somos nós aqui, cada um tem seu interesse. Essa é uma sociedade de interesses. Não é? Como é que você resolve isso dentro do Estado? Você vê isso todo dia lá. Não é? Os projetos de lei estão carregados de interesses. É? As pessoas ficam, ficam assim assustadas. É? Mas é assim mesmo. Não é? Então, isso, de certa forma, inibiu a capacidade de, de coordenação do Estado, tal como Keynes a viu. Né? Tal como quem Keynes a viu. Porque, na verdade, aí ficou muito mais difícil você tomar uma decisão que seja, digamos, de interesse público. Não é? De interesse público. Então, você tem razão, isso é uma questão. Fora isso, o que está que acontecendo no Brasil hoje? Nós estávamos falando dos obstáculos ao investimento. Né? Então, aí o que você faz? Você aumenta o número de fiscais. Então, você tem o um Ministério Público, você tem o um Tribunal de Contas, você tem, mas não sei o quê, mas não sei o quê, mas não sei o quê. Eu estava falando com o Caláb outro dia. Né, ser, porque o que o Caláb? Eu não consigo gastar. Não consegue. Né? Você pega o Dinit, história do Dinit, né, que eu acho exemplar. Houve lá uma crise. Hoje ninguém no Dinit assina coisa nenhuma. Ninguém. Agora não gasta. Não assina coisa nenhuma. Então, eu não sei <coughs> se você me perguntar. Né, é, meu. É, do alto dos meus 70 anos, não sei o que responder para você, porque isso é uma coisa que tem que decorrer de uma reforma do Estado, que a gente tem que discutir como é que vai fazer, né? porque você não pode simplesmente resolver isso como os liberais querem, querem fazer, então tira o Estado. Como que tira o Estado? Se não tirar o Estado, eles vão chamar ele de volta, entendeu? Precisamos dele, não é? Não é isso? Você tem toda a razão, é isso mesmo. Quer dizer, o que o Keynes falou ali. É, no nível de abstração mais alto, é perfeito, é né? isso que ele viu: o capitalismo precisa da coordenação do investimento. Né? Mas as condições concretas são, são diferentes. Concordo inteiramente. Agora, as questões do meu caro Macedo é, não são dirigidas a mim diretamente, são aos outros. Né? Passar para ele. É, bom, vamos lá. Acho que sim. Bom, primeiro o Macedo alertou na partida, né, para a questão de que o Kennedy está trabalhando na economia inglesa, principalmente, e vai lá no, nos Estados Unidos, fica ali oscilando e que seriam um, digamos receituário para aquele contexto de uma economia é, é, mais avançada. Eu, eu acho que o principal ali é que são economias, especialmente americana, o Estado tinha uma função, tinha um peso menor. E se a gente olha é, quanto que era o gasto público nos anos 30 nos Estados Unidos, é, mesmo a dívida federal era muito baixa. Então, quando ele está falando que tem que gastar, está partindo de um, uma posição bem mais baixa. Nas economias menos desenvolvidas, o estar, quanto menos desenvolvida a economia, maior é o peso do Estado. E aí eu acho que, né, obviamente, cabem é, adaptações é, com, conforme o, o caso mas eu acho que tem assim é, várias lições é, a se tirar e se trazer né, eu acho que para o debate, né? Por exemplo, passou-se aqui perto um pouco da discussão tributária ou de reforma tributária. Né, o senador Luiz tem trabalho tem, tem tido a oportunidade de trabalhar isso com o senador lá no Congresso. E eu confesso assim que é, não resisto a ler o Keynes, ver a preocupação que ele tinha no sistema tributário com a redistribuição de renda e como que esse Debate é ausente, por exemplo, na economia brasileira, das economias mais, com, com de maior concentração de renda no mundo, e a discussão de equidade fiscal aqui, tributária, praticamente não existe. Quer dizer, nós tivemos a FIP, que produziu o Ibrahim Aires produzindo um trabalho lá nos anos 70, se passar 75, né, com base na idade de 70, acho que se passaram não sei, é, 30 anos. Professora Maria Helena, a Fipe que vem trabalhar nisso acho que tem cinco anos atrás, o Ipea depois fez estudos sobre isso e está restrito aqui entre o grupo, o, o, o clubinho é, um pouco né, dos fiscalistas. Eu acho até curioso porque assim, é, tem muito contato com a Cepal. Esse é um debate latente na Cepal na América Latina e, e lá fora está se discutindo muito isso e aqui no Brasil a gente não consegue é, discutir eu acho assim curioso eu acho que é, é, a concentração é tanta que impede até mesmo de você colocar o tema no, no debate fazer a conta né? há uma ideia generalizada e simplória que é assim paga imposto quem recolhe o IPTU ou IPVA ou que tem o salário e vem ali descontado na fonte né? e que o, a, é, as famílias mais pobres que recebem o bolsa família não pagam imposto na é verdade pagam muito mais imposto do que quem está aqui nessa mesa invisível, então a gente não consegue trazer essa discussão. É, ao meu ver, assim, óbvio que a gente, ficou, quer dizer, a gente fica vendo assim, estou discutindo uma coisa lá de 1930, o que, que nós, e nós estamos em 2012? Quer dizer, o que, que traz aqui para essa discussão? Minha opinião pessoal, e eu acho que aí colo também um pouquinho com a preocupação do senador Luiz, com a questão da racionalidade. Eu acho que aqui no Brasil a gente precisa de mais debate, mais debate entre os economistas e conseguirmos levar os debates da economia, né, economia é, para agenda política é, e nacional. Ver números. Né, é, na, na própria área fiscal, comecei a trabalhar um pouco nessa área, o IPEA, em 1970 e 80. É, com menos acesso à informação estatística, né, óbvio, não existia internet, não existia notebook, não existia né, é, é, acho que poucos computadores, a produção que eles tinham naquela época é muito maior, muito mais rica, diversificada do que a, do que nós conseguimos produzir o, o, hoje em dia. Então, eu acho que assim, o apelo para a racionalidade do Sandor, eu acho até que falta um pouco mais. É a nós assessores parlamentares, aos economistas do governo, das entidades, acho que todo mundo aqui está fazendo esforço, mas conseguir produzir, levar, esse, ou seja, os economistas darem subsídio é, para o debate público, acho que é um caminho para tentar ajudar a, a racionalidade. Nós temos informações voltando à minha praia que é a área fiscal, eu acho que como nunca hoje não, acho que nunca se teve tanta informação, mas nós não conseguimos transformar a informação numa produção e numa produção é, recorrente. Isso também acontece porque a gente mal consegue ter gente trabalhando na área de setor público. Né? É o clubinho, Maria Helena, Luque, acho que metade do clubinho de, de São Paulo está aqui. é né, Fabrício, está aqui, ele é né, Isaías, está aqui assim, nessa sala. Não, é, não vem também gente nova. E é uma área que você tem, até pela falta. Acho que ter gente trabalhando você tem um potencial enorme. Desculpe, acho que talvez dar uma volta, mas eu acho que tem é, muitas coisas por aí. Só muito rápido, dois pontos que se levantou aqui e que se tocou na questão de investimento é, no público. Eu queria enfatizar muito a questão do investimento público brasileiro é muito descentralizado. Eu acho que um dos problemas que a gente tem aqui é que ultimamente nós temos feito um esforço muito grande de aumentar o investimento, mas centralizadamente. O melhor ano do PAC foi 2010. Por quê? Porque o grosso do PAC em 2010 foi repassado para estados e prefeituras. É, alguém pode dizer que isso foi só por causa da campanha eleitoral de 2010, mas que funcionou, funcionou. É o melhor ano de investimento público brasileiro nos últimos anos. A nossa estrutura, nós tem uma federação que é descentralizada e por conta de, o investimento é mais descentralizado ainda. Mas nós temos feito programas e esforços que são centralizados. É, não não, a gente não consegue é, encadear uma coordenação intergovernamental. E aí, sim, tem um problema, quando a gente olha a história mais longa brasileira, que é o problema dos estados. Na nossa federação, a gente tem uma crise que chama-se o que, que fazem os estados na nossa federação. Nós temos feito uma, é, uma ligação direta entre o governo central e o governo municipal, e aí fica o estado que está um pouco... Perdido nesse processo e o Estado, inclusive, historicamente, era quem mais investia. Né? Não custa lembrar: Porto de Santos, o Santos Jundiaí, quer dizer, são é, coisas que nasceram lá atrás do investimento público brasileiro, lá no Império da República, mas era provincial. Né? E, e hoje o, o Estado não, não consegue render. E por último, não resisto a fazer um comentário assim, meio rápido, eu acho que Macedo, na verdade, levantou a questão e já respondeu, quer dizer. Nós temos recurso é, e não consegue aumentar o investimento nem privado. Pior, assim, nós fizemos um esforço, nós fizemos um aumento de investimento, de endividamento público no Brasil, que foi bom para responder à crise, mas não consegui gerar investimento. E eu acho que aí é uma discussão importante que a gente tem, essa que você colocou, a questão do fundo. Na verdade, eu estou entrando com crédito público e possivelmente eu estou substituindo, fazendo uma mera substituição do fundo. No auge de uma crise lá, como que foi de 2008. Talvez isso tenha sido importante porque o cara privado queria liquidez. Agora, numa, quando eu tenho uma perspectiva, que todos na mesa destacaram, o em particular, de uma economia andando devagar, ou que vai ficar patinando, vai faltar vento para botar essa economia, quer dizer, eu, talvez aí eu preciso mais do que nunca expandir o investimento e eu preciso resolver esse nó, é, que, ao meu ver, que as discussões são longas, mas estou passando rápido, é, nós temos hoje excesso de liquidez privada com excesso de endividamento público. O que eu preciso é colocar o setor privado para financiar é, diretamente os seus próprios investimentos e não ficar, talvez, absorvendo. Aí é longo, Julinho, até pode falar mais sobre isso, mas acho que fica só um registro rápido aqui. É, tem que. Mas isso, isso eu acho que está a caminho, não né? Você liberar um pouco o BNDES, fazer mais o, pelo investimento privado, com a redução de juros, isso vai acabar se desenvolvendo. É porque tem amarras terríveis para desenvolver o nosso mercado de capitais. Não tem oferta, as empresas não têm o costume de. É caro ir a mercado de capitais. Então, acho que você vai, você vai reequilibrar um pouco essa, esse processo mas eu queria voltar também ao ponto, do senador, porque o, o Kenny estava debatendo ideias também, nós não vamos esquecer que as, as últimas palavras dele na teoria geral são essas. É, é por aí. Quer dizer, é o mundo das ideias que governa, na verdade, a longo prazo. Em algum momento, o que tá fazendo, o, o, o que a economia vai fazer. E também tem uma frase que diz que todo político está sendo guiado por um economista defunto. Ele acreditava muito no mundo das ideias. Eu acho que cabe a gente acreditar também. Mas no, a nível global, porque aí você tem a disputa e, e, e toda a polêmica, o debate liberal versus democrata, por exemplo. Se aumenta ou não, aumenta a governança, a, a regulação do sistema financeiro. Há uma série de, de debates. Mas no Brasil, o senador acho que tem toda a razão. Eu participei um pouquinho disso, né? na formulação do PAC. A gente sabia que ia esbarrar por todos os lados, mas está esbarrando para todos os lados, há muito além da conta que se imaginava. E a Dilma é uma pessoa desse lado. Né? Então, se não anda muito com ela, se o Denite não sai do lugar, se a Petrobras também não consegue fazer um investimento programado, é porque a coisa realmente é muito difícil essa é uma discussão relevante no Brasil nós, nós, tem, tem muita ideologia envolvida nesse debate e vai ter sempre mas tem uma questão, como é que a gente poderia chamar de gestão de organização do setor público de de não é de projetos de investimento. Nós nos atrasamos muito nos últimos 20 anos nessa questão, então ficamos muito enferrujados. Mas nós temos uma discussão, digamos assim, e não tem linha de transmissão, quer dizer, falta planejamento, falta projeto, falta gestão, falta organização do setor público. Quer dizer, o nosso dilema nessa área do investimento é muito é muito complicado. Quando a gente estava no ciclo de consumo, até agora, ficava um pouco escanteado esse processo. A gente lamentava a infraestrutura ruim, mas o investimento não fazia tanta falta, vamos dizer assim mas agora não, agora o próprio governo está querendo responder à queda do investimento privado, sobretudo na, na, na indústria, com o investimento em infraestrutura, e não consegue, coisa que seria o ideal para responder essa crise. Ficamos aí nesse processo. todo, aí tem que voltar a dar incentivo ao consumo. É um, é um problema muito, é um problema é um problema realmente muito grave, cuja solução realmente é extremamente difícil. Eu queria fazer uma provocação aos aos economistas. Bom, meu nome é Rovena, para quem não me conhece, eu sou gestora pública do Governo do Estado de São Paulo. É, eu queria fazer uma provocação para os economistas um pouco em cima da fala do que o Zé Roberto falou que tem pouco debate dos economistas mas eu acho que menos debate do que os economistas tem menos capacidade de conversa e coordenação do setor público do pacto federativo né é, o, os governos precisam eu e aí eu estou fazendo a provocação para que vocês economistas provoquem o governo e o governo eu estou falando, são todos, eu estou falando do Ministério Público, eu estou falando os órgãos todos de fiscalização, porque eles precisam entender desta questão econômica que vocês estão falando, que eles não sabem, para que a sociedade brasileira e a sua economia não patine. Quer dizer, que a sociedade não sofra dos problemas de patinação da economia brasileira olhando a crise mundial vocês não trazem um quadro alentador, mas trazem algumas alternativas de capacidade de coordenação. O outro é mais impositivo, que eu acho que talvez os economistas pudessem provocar um debate nessa nessa versão governo para além do poder executivo, dos poderes executivos. Os poderes executivos podem ter, a despeito das suas diferentes posições, boas intenções. Mas o resto do governo não joga junto. E eu acho que precisa, principalmente, eu vejo aqui no estado de São Paulo os investimentos de transporte, o quanto que o Ministério Público, quando o Calab fala, eu, eu vejo. E outros, quer dizer, a questão ambiental é importante, mas a sustentabilidade da sociedade é mais importante do que a questão ambiental. E isso é infraestrutura. E eu acho que é mostrar claramente o quanto que isso pode ser um desastre para a sociedade versus crescimento que esses porque a formação do ministério público é nada sobre economia e como eles jogam para a torcida né eles gostam de criar o fato mas não dão sequência eu acho que isso é um problema então eu acho que o poder legislativo deve sim chamar o Ministério Público, olha, esse projeto é importante, né? o Congresso, as Assembleias, chama o Ministério Público, chama, mesmo dentro do executivo, os órgãos de licenciamento, para sentar. Esse é um projeto estratégico para o governo, e senta todo mundo junto, mostra ali, porque senão aqui eu acho que o problema é menos de capacidade de coordenação econômica e mais de capacidade de incapacidade de governança do setor público brasileiro. Eu sei que fora do Brasil isso é verdade, mas nós, como gestores públicos, vivenciamos isso cotidianamente. Quer dizer, não é possível que nós estamos no terceiro PPA do governo do Estado e não se conseguiu fazer os investimentos que estavam lá atrás, há três PPAs. Então, não é por falta de projeto, eu acho que tem projetos, tem dinheiro, mas eu acho que é por falta de capacidade de coordenação. Do governo, de modo geral, tanto no Pacto Federativo, e quando eu falo governo, eu não estou falando Poder Executivo. tá? Era isso. É Maria Lúcia, eu que ah, Não fico aqui embaixo. Não está então, certo. Estamos ao vivo, está ao vivo, certo. É, a minha primeira questão que eu queria é, discutir um pouco é para o professor Fabrício, na questão do tripé, que é a discussão que, enfim, uma discussão acalorada e que vem mais ou menos há três anos. É, eu acho que certamente do que a gente tinha como o tripé sagrado, alterou bastante. Quer dizer, depois da crise, com as medidas macroprudenciais, a percepção de que você não tem mais, não olha só mais um objetivo, mas também o crescimento. Quer dizer, hoje o tripé não está olhando só a inflação, mas também o crescimento econômico. Eu gostaria de saber o seguinte, é, o que eu acho que o governo deveria fazer em relação a isso se tem um regime de câmbio que não é totalmente flutuante você pega você vai perseguir não só a meta de inflação mas também o crescimento se isso não deveria ficar claro quer dizer eu acho que na parte de coordenação de expectativas é fundamental para o setor privado e para guiar o investimento que a política econômica fique clara e que eu acho que hoje isso não está acontecendo quer dizer há uma releitura do tripé mas qual que é de fato né, a política econômica eu, eu posso tem país que persegue dois objetivos né, vários países, não é só a inflação pode ser o crescimento também, mas o que, o que dá a impressão hoje quer dizer, que pese a crise do, do, do mundo e, né, e isso certamente atrapalha o investimento, eu acho que coordenar a expectativa e mostrar claramente quer dizer qual é a política econômica é fundamental e está faltando isso hoje. É, a segunda questão, a Rovena já falou, foi na minha frente, mas era da questão do investimento, um, um pouco para o Zé Roberto, é, que é entender um pouco por que, que o setor público perdeu essa capacidade de investir. É, eu estava lendo uma, uma notícia, quer dizer, de uma obra que era principal do PAC, que é a transposição do Rio São Francisco. A obra estava prevista para começar em 2007, acabar em 2010. Custando 5 bilhões de reais. Ela hoje acho que foi feito 30% ou 40%, o custo da obra dobrou para 8 bi, né, e ela está prevista para 2014. Então, assim, eu acho que é fundamental, e aí no plano estadual, no plano municipal e no plano federal, é, é fazer de fato uma reflexão do que atrapalha o investimento público. Né? Os projetos, quer dizer, se fala, os projetos são ruins também. Então, quando de fato você vai construir aquilo, não custa 4 bi, mas custa 8. Né? Quer dizer, uma série de coisas, a questão da articulação, da governança. Né? Então, isso é fundamental, porque se a gente quer que o investimento público né, seja um fator de, é, de estímulo para a economia, é fundamental que se pense no que está, de fato, atrapalhando o investimento. Maravilhoso. É, é... Obrigado, senador. Ótimo. É, eu vou passar aqui para o Fabrício. Para... Bem, eu, eu concordo, Maria Luísa, plenamente com o que você colocou. tá certo? Porque seria o modelo de estabilização adotado a partir de 99 é um modelo anticrescimento tem um, véio, um forte viés anticrescimento. Não é? muito comprometido principalmente com a questão do pagamento dos juros da dívida para preservação da riqueza financeira e não é com a inflação rastejante. Então, não é, com esse objetivo, qualquer vida pulsante na economia que comprometa essas metas estabelecidas, ela tem de ser, não é, de certa forma, descartada. Não é? Então, o modelo entra em ação ali. Agora, é óbvio que né, na crise, não é, o Lula, na verdade, no segundo mandato, não é, acho que já em 2007, ele começou a flexibilizar, sim, a meta do superávit primário, para acomodar os investimentos, primeiro do PAC, depois do PDP, etc. Não é? Mas uma flexibilização que, não é, que também não resultou em grandes retomadas do investimento público, parte do governo. E isso se perdeu logo depois com a crise do subprime, porque aí a situação piorou consideravelmente. É? É, e crise, a crise da da dívida soberana, é? que também é, terminou exigindo uma mudança, uma, uma, uma mudança nessa estratégia da política econômica. Agora, se eu só fosse caracterizar a política econômica, como é a política econômica reativa, reativa à crise, não é? Então, eu não consigo enxergar o desmonte deste modelo, e consigo enxergar nele uma flexibilização dentro de certos limites. Quer dizer, a, a meta de inflação de 4,5, aceita-se uma meta de 6,5, que é o teto. Não é? O câmbio, ele andou, mas é um câmbio ainda pouco competitivo, há de se considerar. Não é? Dois pontos que estão tá oscilando entre 2,2 dois, dois e 10 atualmente, que é o câmbio semifixo, uma banda aí que. Oscila nesse nível e o superávit primário. Quer dizer, até o Roberto colocou uma questão importante: nós temos que considerar o déficit que oscila entre dois, três vezes, passa de três e meio. Dependendo, obviamente, agora com essa redução da Selic, isso pode se reduzir, tá certo? Então, eu, é, essa questão, você falou, as medidas macroprudenciais também que entram nesse conjunto, mas eu, o que eu o que eu disse é que eu não, que eu não consigo enxergar uma alteração do modelo, quer dizer, o Júlio Sérgio colocou, o Sérgio o Julinho colocou a coisa do ciclo do consumo que deveria ser substituído por. O Problema é o seguinte, mesmo que agora com essas medidas que o governo vem colocando de desoneração, que na verdade tem vários efeitos colaterais, prejudica as políticas sociais, prejudica os, os estados e municípios que a IPI também é uma fonte de receita. Então, você tem... isso também não vai resolver. Tá certo? o consumo vai crescer marginalmente porque está esgotado de certa forma então se você não abrir uma frente de investimentos não é para poder até para poder incentivar a indústria eu não vejo como romper essa situação não é? você não de fato não desmonta este modelo que é, explora nas suas nos seus limites dentro de certos limites mas não abre uma frente de expansão para a economia brasileira na minha visão Bom, eu queria meter um pouco a colher aqui no debate, falar algumas coisas sobre as duas questões. É, primeiro, na verdade, a nossa capacidade não é de investir, a nossa capacidade, acho que é, antes disso, é de fazer projeto. É mais difícil ainda contratar um projeto do que contratar a obra. Mas é pior do que isso, porque, na verdade, se você olhar e ver quem que conhece o PPA, seja do Estado, seja do governo, ninguém conhece. Porque, em geral, eles são PPAs mal, mal construídos e que, na verdade, por uma opção de contador que foi colocar tudo dentro do PPA, todas as ações do Estado têm que estar presentes no PPA, então todo mundo coloca tudo e o que é tudo é nada. Então, o PPA não é uma peça estratégica dentro do governo e nem o nosso planejamento governamental consegue trabalhar com a ideia de estratégia. E aí eu colocaria que, ao contrário daquela polarização Estado-Mercado, nós temos um Estado quase que confinado. O Estado brasileiro não consegue conversar com o setor privado. Na verdade, eu vi um suspiro de melhoria quando o Afif lançou a MIP aqui no governo do Estado de São Paulo. As pessoas começaram a conversar sobre o projeto. É óbvio que a máquina pública hoje muito menos do que antes. Não tem como fazer os projetos, tem que contratá-los. Agora contratar projeto é difícil e é difícil fazer isso no âmbito onde você não tem o relacionamento com o setor privado. Então, alguma, uh, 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 se, uh, se eu no início, eu falei, falei um pouco de uh, essa oposição entre Estado e mercado. O Estado também se confina. E acaba ficando um projeto próprio, projeto de governo que não, acaba não sendo um projeto de Estado e por isso os agentes econômicos muito sabiamente vão ao contrário, né? Votam o descrédito em relação àquela questão que foi aquela trajetória colocada pelo governo. Francamente acho o PAC a coisa mais velha da face da Terra. A ideia mais, assim, pegar o Estado lá do, dos anos 50 e acharam que o Estado dos anos 50 conseguiria ter um poder de intervenção econômica nos anos nos anos 2000. É o Estado que define que uma, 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 de uma linha inteira férrea você vai fazer três pedaços, os outros dois não vão ser feitos, vão ser feitos só daqui a 30 anos, e as pessoas vão acreditar que isso se sustenta do ponto de vista econômico e de decisão política. Obviamente que não se sustenta. Então, é dizer, tem, bom, o nosso Estado tem que repensar integralmente. Agora, no, no caso do tripé, eu queria só colocar um ponto. Na verdade, a, a a prevalência financeira na nossa economia, e isso se espelha em quem quer ouvido na hora que você vai discutir cenários para a economia brasileira. Quem são ouvidos são só os consultores, os economistas-chefes dos bancos e das consultorias econômicas, consultorias financeiras. É um negócio quase escandaloso. E isso tem um impacto, sim, porque eles estão olhando determinados elementos da sua atuação diária. Então é o número do superávit que vale pelo próprio número do superávit, do superávit, não pela estrutura e impactos internos dentro da relação estado, estado, setor privado, estado, economia. Então olhando para uma gestão da dívida pública que é uma gestão do banco, não é a gestão da dívida pública do ponto de vista da valorização da riqueza, da capacidade do Estado de arbitrar essa riqueza. Então quer dizer, falta debate recuperando aqui o que você falou falta debate falta in, falta intervenção de economista no debate econômico né? é, rapidamente aqui um pouco sobre as questões que se colocou eu queria só manifestar assim, uma preocupação é, com a questão de as amarras decorrentes digamos dos novos instrumentos que eu chamaria de democracia que vai de você ter um Ministério Público até um Tribunal de Contas mais atuante, com certeza no campo micro isso existe, mas eu acho que a gente não deve, eu não acho que esse seja o problema principal para travar ou dificultar os nossos investimentos, até porque se for o principal a gente vai acabar na solução do Keynes lá elogiando o, o, o Hitler, né? Oh, isso aqui é... <laughs> é funciona bem. Eu acho que isso existe, lógico tem um problema. Onde funcionaram melhor as políticas venezianas, eles escrevem no prefácio da edição é. alemã. Que funcionaram melhor no, re... no regime nazista. O que não quer dizer que isso a gente possa. que está defendendo o regime nazista. Mas ele teve que dizer a verdade. Ele, aliás, era um cara que não dizia a verdade. Depois eu quero falar um pouquinho. É, eu... Eu já vi... Tem um trabalho feito pelo meu colega Mansueto. que eles fizeram um estudo sobre né, o que são as travas ao, ao melhoria do investimento pelo menos no campo federal e o que bateu principal foi problemas de gerenciamento não foi questões ambientais ou, ou questões de financiamento eu colocaria eu só queria enfatizar aqui dois aspectos é, dentro dessa preocupação por que, que a gente não consegue aumentar o investimento público de um lado e aí volta um pouco a nossa discussão a questão de crédito quando a gente teve o melhor, os nossos melhores momentos de investimento público, sobretudo lá na época do milagre econômico, que bem a arrecadação estava subindo, mas eu tinha basicamente investimento público financiado por crédito, crédito interno, né, sobretudo dos bancos de desenvolvimento para os investimentos estaduais e municipais, e crédito de organismos internacionais, né, por até deu em dívida externa, mas o crédito está vinculado a projeto. Eu acho que isso por si só não só te estimula a fazer bons projetos, como garante uma, a vinculação dos recursos à, à, à expansão. Nós perdemos isso, inclusive no âmbito externo. Nós optamos, hoje, até estamos voltando a fazer um pouquinho, tomando empréstimo do Banco Mundial e, e do BID, mas nós estamos colocando papéis. Nós fizemos, o Brasil tem uma política deliberada de emitir papéis, por quê? Aliás, é exatamente a antítese não, eu quero emitir papel porque eu não quero ter a obrigação. É, correspondente por trás disso. Nós somos uma economia em desenvolvimento que financiamos o mundo. Acho que, não sei se já mudou, mas a gente paga o Banco Mundial mais do que o Banco Mundial e o BID pagam para gente. Quer dizer, eu preciso investir, mas estou de, é, desalavancando. Né? Não sei se a gente pode usar essa expressão. E nos bancos de desenvolvimento, hoje, é, em, não quero nem citar nominalmente, você não tem mais. Estrutura. Aliás, eu acho que os bancos públicos estão iguais aos bancos privados. Você chega lá com um projeto investimento de governo você não sabe nem analisar as contas de governo todo mundo sabe analisar as contas de empresa mas não sabe analisar as contas de governo você destruiu é, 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 isso inclusive a, a ideia assim, a lei de responsabilidade dos caras contas é o contrário a lei é para você colocar um controle para você colocar parâmetros e re realizar pessoalmente eu acho que, que aí precisa de ousadia nós para isso desandar andar perdão nós precisamos resolver rolagem da dívida a rolagem da dívida está distorcida, é outro seminário, não vamos entrar aqui, mas cria uma situação de endividamento excessivo e, principalmente, você não sabe mais quem está o que endividado ou quem tem a capacidade ou não de, de investir. E com isso, como está é, é, todo mundo endividado de uma forma distorcida, fico abrindo brechas e eu não sei para quem que eu posso ou não dar crédito e, principalmente, volto. Quebrei a vinculação entre decreto e projeto de investimento no setor público e aí vai também empresa estatal é, no campo no outro campo muito rápido eu não consigo resistir questão de descentralização quando a gente fala não é só ficar repassando recursos convêniozinho aqui a colar inclusive que nesse país hoje convênio do governo federal vai mais recursos para a prefeitura do que para o governo estadual já tem uns quatro anos que isso está acontecendo que é algo impensável né? E, e, de qualquer forma, é me... quando você vai ver o que é liberado, é merreca. Está liberando aí 3 bilhões para os estados, 6 bilhões para os municípios, 9 bilhões. Estados e municípios têm, têm um orçamento nesse país, acho que deve estar na casa de 600, 700 bilhões de reais. Quer dizer, 1% é nada. É... Quando eu falo de descentralização, às vezes eu me pergunto assim não resiste nós estamos aqui em São Paulo onde é que estão as melhores rodovias do, públicas do país Está em São Paulo no resto do país as rodovias públicas são federais né Quem são, onde, quais são as melhores universidades do país em rankings internacionais são as universidades públicas de São Paulo que é o único estado onde as universidades públicas são estaduais o resto do país as universidades públicas são federais dizer, por que, que eu não consigo construir um arranjo que repasse, óbvio, os recursos juntos, é, se fala muito de DENIT, mas, para ser sincero, para mim, eu acho que era melhor. Por que, que a experiência de São Paulo, não pode ser de excelência, de melhoria de gestão, não pode ser válida no resto do país? Por que, que eu não posso descentralizar, repassar todas as rodovias federais para os estados, repassar todas as universidades federais para os estados? Falar isso lá em Brasília, o Sardô até já saiu aqui, mas qual o risco de morrer? Mas, se você quer fazer algo impactante né, na descentralização do investimento, é, é por aí. Precisa ter ousadia. Da mesma forma, a discussão de PPP, mas aí é outro filme que, acho que muita coisa, pode se fazer aí no âmbito de, de parcerias públicas, privadas, com outros arranjos, inclusive, olhando exemplos chinês. Mas aí vamos... Assim, mente, acho que falta debate mas também falta um pouco de coragem ou de ousadia se quiser fazer algo realmente que seja né, para transformar né, re reestruturar eu só queria completar aqui que o Zé Roberto falou né? é, vamos pegar o um modelo chinês né? como é que é financiado o gasto público a infraestrutura na China é uma carga tributária na China desse tamanhozinho o gasto público é 20% do PIB. né? que é? É o, são, é, o, é o Banco de Desenvolvimento da China que financia isso. Né? Então, isso era o padrão, como disse, o padrão do, do, do plano de metas era o financiamento do BNDES para a infraestrutura. Né? É, você tinha aquela rede de empresas públicas que faziam o papel também de coordenar o investimento. Quem se lembra bem desse período sabe que. A definição do plano da Eletrobras, da Petrobras, da Telebras, etc., impactava o setor privado. Então, você tinha a coordenação, né, ao mesmo tempo em que os estados desenvolviam seus eh, planos de investimento. Então, acho que o Zé tem razão. Você tem que descentralizar a execução e ter uma maior coordenação na definição das, dos projetos. Né? É isso que centraliza a formulação e descentraliza a execução. Aqui é um futebol. Quando é um futebol, não tem lógica nenhuma, não é isso? Ah, falando da questão institucional. Né? É, nós aqui, eu e você, falamos do, dos obstáculos né? que surgem para a realização do investimento. Isso nasce, claro, da Constituição de 88. Né? E eu quero dizer o seguinte, que eu não concordo com essa uh, excessiva liberdade que o Ministério Público tem para obstaculizar o que foi decidido foi decidido pelo pelo governo eleito eu tenho essa encrenca com as burocracias públicas que se opõem ao governo eleito né? a legitimidade até segunda ordem vem do voto popular não estou dizendo meu pai foi juiz de direito né? é, jamais falou fora dos autos eu quero dizer né? Por isso eu tenho uma ótima lembrança dele. Né? Jamais se manifestou fora dos autos. E é, eu dizia pro Dr. Ulisses, é, período, o Dr. Ulisses naquele período, doutor Ulisses, eu não pode ter uma instituição que só tem é, prerrogativas e não tem deveres, não tem obrigações. Né? E é isso que aconteceu no Brasil. Ninguém quer tirar a capacidade de investigação do Ministério Público. Que nós queremos que isso seja feito dentro de um regime que respeite os princípios gerais do direito e mais os princípios gerais da democracia. Porque eles, na verdade, se colocam, às vezes, acima do poder eleito. É essa que é a questão. É uma questão democrática, de fato. Agora, para você rever isso, eu sei que no Congresso há vários projetos, etc., você rever isso vai ser impossível. É impossível. Porque o clima que se criou é o seguinte, é que o administrador público, por definição, é corrupto. Isso já tomou conta da opinião pública, né? ainda mais pelos maus exemplos que foram dados recentemente, etc. etc. Não preciso me insistir no assunto. Né? Então, é, nós temos aí um problema institucional que temos que resolver, né? porque, de fato, tem essa descoordenação do Estado, porque a centralização na execução é péssima, né? não temos uma definição decente de um programa de investimentos que faça sentido e ao mesmo tempo você tem esses obstáculos que embaraçam quando mencionou o Hitler eu lembrei da, do, do que o Sartre fez né que o Sartre fez é? em 33 havia aquele pavor do, do, dos alemães com a inflação coisa que até hoje não né? eles estão eles desenvolvem até hoje eles são muito persistentes esses alemães né eles se caracterizam por essa persistência então, eles têm esse pavor com a inflação. O que o Sartre fez? Criou uma empresa chamada. O nome é muito maior, mas o, o, é MEFO. É? A MEFO era uma empresa criada com capitais privados, na verdade, funcionava como empresa pública. A Krupp, as outras grandes empresas alemães, a GFAB, botavam dinheiro lá, capitalizaram a empresa. E essa é que realizou todo o programa de rodovias, de infraestrutura, etc., da Alemanha. né? Por que, que a gente não pensa numa solução assim? Né? Por que, que a gente não pensa numa solução assim? Não tem problema nenhum criar o... copiar o Sartre, que aliás era um sujeito. O Keynes copiou o Breton Woods do Sartre. Né? Então não, não há por que se desfazer dessa possibilidade. Bom, acho que a gente pode... Limitar aqui, a não ser que alguém tenha mais uma questão. Muito obrigado a todos, então. Foi um excelente debate, eu acho.